Boa noite a todas e todos. É com prazer que estamos nesse momento dando início ao evento, ao segundo simpósio do PET Medicina e Enfermagem de 2020, com o tema Saúde da População LGBTQIA+. Esse evento pensamos numa construção que fosse dialógica e pudéssemos estar envolvendo profissionais de diversas áreas para pensar, problematizar saúde para além dos espaços de saúde biológica, biologizadora, e pensar com outros profissionais como resolver demandas, especificidades e as pautas aí que geralmente não são atendidas. Da população LGBTQIA+. Então, eu juntamente com a Laila, a Carmen, a Paula e o Thales, estamos organizando esse evento, então gostaria de ouvir os nossos organizadores. Esse é um evento organizado pelo Programa de Educação Tutorial PET Medicina e Enfermagem e pela coordenação do projeto Rondon, onde nós temos uma bolsista do PET Medicina e Enfermagem, que é a Carmen Oliveira, e uma bolsista da coordenação do projeto Rondon, na organização, que é a Laila Vidigal, além do Thales, que também é bolsista do projeto Rondon, e a Paula, que está nos dando esse apoio na organização do evento. Então, eu gostaria de ouvir vocês, organizadores e organizadoras, inclusive vocês. Boa noite a todos e a todas. Eu sou Carmen Oliveira. Como a professora Ieda falou, sou bolsista do Programa de Educação Tutorial Medicina e Enfermagem e sou uma das organizadoras desse simpósio. Sou lésbica, então esse evento vai ser muito proveitoso para mim e espero que também seja para vocês, assim como foi para nós organizarmos ele. Boa noite a todas e todos. Eu quero, primeiramente, desde já, agradecer a participação dos que estão presentes aqui e também de vocês que estão nos assistindo, nos acompanhando em mais esse evento que eu tenho certeza que vai ser enriquecedor, com várias falas importantíssimas que vão estar sendo colocadas aqui. E foi um trabalho feito com muito árduo para que a gente pudesse, da melhor forma, estar trazendo esse evento que nós vínhamos planejando. Então, eu agradeço e espero que vocês aproveitem o evento que irá ocorrer durante toda essa semana. Obrigada. Boa noite a todos e todas. Gostaria de agradecer. Seu microfone para. Gostaria de agradecer todo mundo que está aqui participando com a gente. É um prazer participar do evento. E eu desejo que todo mundo aproveite muito bem, tirem boas lições daqui. Vão ter debatedores excelentes. E é isso, excelente evento também. Bom, só falando um pouco, né, desse evento, a gente até preparou um texto para falar, mas nós, enquanto educadores, né, eu, enquanto educadora, entendo que é papel da instituição, da universidade, enquanto instituição de ensino, tem um papel formativo, dialógico e interventivo na construção de estigma, na desconstrução de estigmas, preconceitos, intolerâncias, que culminam em exclusões e violências. Ah, o nosso entendimento é que saúde possui aspectos não apenas físicos, biológicos, mas psicológicos e socioculturais. E por isso nós temos o entendimento de que é pertinente a proposição deste espaço interdisciplinar e interprofissional, como falei inicialmente,
e que ele nos traga a possibilidade de troca de saberes e conhecimentos de uma forma interseccional, né? Onde se constitua um espaço de criticidade, de reflexão e debate. E que esse espaço ele possa, de alguma forma, problematizar, mas também pensar proposições que promovam, né, a construção desse, de processos, mecanismos, meio que atendam às subjetividades, demandas e pautas específicas da saúde LGBT, que é mais. Que é mais. Nesse sentido, o Simpósio de Saúde da População LGBTQIA+, visa contribuir, né, nós colocamos três possíveis objetivos, contribuir com a melhoria da qualidade de vida da população, e desta forma, então, os objetivos seriam sensibilizar quanto à estigmatização e violências sofridas pela população LGBTQIA+, o segundo seria permitir a construção de competências, entendendo como conhecimento, habilidades e atitudes, na formação de acadêmicos, né, acadêmicos e acadêmicas, de modo geral, não apenas da saúde, e da população em geral. E, por fim, contribuir com proposições de enfrentamento, estigmatização, negligências e violências, com proposições de espaços de serviço e de promoção de saúde, de atenção à saúde, e em outros territórios legítimos dessa população. Então, seria isso. Então, gostaríamos de agradecer as pessoas que estão nos acompanhando e participando desse evento. E a gente vai iniciar, portanto, com a primeira mesa, né, que se constitui em uma discussão, né, da biopolítica e saúde. E aí a gente volta já para fazer a abertura da mesa, então darmos início. Obrigada a todas e todos. Podemos? Ok.
Então, agora nós voltamos com a mesa que vocês viram, que foi colocado o flyer, que é a mesa que nós vamos, que vai acontecer hoje, nesse primeiro momento. A primeira mesa é intitulada Biopolítica e Saúde LGBTQIA+, Corpos Indesejados, Direitos e Resistências. Então, nós vamos só ler o nome dos palestrantes, debatedores e debatedoras, e o mediador, frente às informações que nós temos a respeito deles. Eu gostaria de saudar aos debatedores e debatedoras da mesa, bem como a moderação do João Pico, e agradecer, sem vocês, esse espaço jamais aconteceria, porque nós não temos os conhecimentos que vocês têm, as vivências que vocês têm, e, portanto, a gente agradece imensamente por estarem construindo conosco esse espaço. Pode ir. Nosso primeiro debatedor é Wladson Cardoso. Ele é bacharel licenciado em filosofia, mestre em direitos humanos e inclusão social, doutor em antropologia, pós-doutor em currículo e gestão da escola básica. Ele vai trazer como tema, como assunto para nós essa noite, o cuidado de si e o cuidado do outro, um olhar foucaultiano acerca das relações de gênero e sexualidade no processo de envelhecimento da população LGBTQIA+. Outro debatedor dessa noite será Bruno de Oliveira de Souza e Souza. Ele é bacharel em Direito pela UFPA, participa do mestrado do Programa de Pós-Graduação em Currículo da Escola Básica e vai trazer como tema os direitos e as perspectivas para os LGBTQIA+, no Brasil, em tempos de Covid. Agora vamos às nossas debatedoras. Nitaele Bonfim Ribeiro. Ela é graduada em licenciatura plena em pedagogia pela UEPA, é acadêmica no mestrado de currículo de educação básica na UFPA, além de membro do grupo de estudos e pesquisa em filosofia moderna e contemporânea. E ela vai trazer como assunto esta noite: Existimos, a saúde trans importa e os nossos corpos gritam. Nossa outra debatedora será Sara Wagner York. Ela é uma mulher trans, travesti, professora, investigadora, pai, avó, coreógrafa, cabeleireira, maquiadora, pedagoga, múltipla e subversiva. Ela é mestre pelo Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. E ela trará como assunto para nós nessa noite o corpo e alguns dos direitos. Agora, apresentando o nosso moderador, João Vitor Cordeiro da Rocha. Ele é psicólogo clínico, graduado pela Universidade da Amazônia, é pós-graduando em sexualidade e psicologia, é ex-plantonista e extensionista do projeto de plantão pedagógico da Universidade da Amazônia. Podemos iniciar as mesas. Então, perfeito agora. Muito obrigada a vocês e que tenhamos um excelente evento. E passamos então a fala para o João Vitor. Primeiramente, boa noite a todos, todas e todos, né? Quero dizer que dou início a essa mesa, que é a Biopolítica e Saúde LGBTQIA+, né? Corpos Indesejados, Direitos e Resistências. E aí, uma fala bem breve para a gente dar início. Eu acho que com todo esse momento atual que a gente tem vivido, né? Com todas essas violências que têm aumentado, essa necessidade de estar se falando, porque a pandemia, né, mesmo com todo o momento que nós estamos vivendo mundialmente, esses corpos ainda existem e precisam ser falados, né? Eles não deixaram de ser violentados, não deixaram de sofrer, né? E precisamos cada vez mais trazer esse discurso, porque a gente precisa mudar essa realidade, né? E para começar, eu acho que a gente tem que começar a desconstruir e começar a
ouvir. Que direitos são esses que existem? O que que a gente pode recorrer? A quem? O que que a gente pode fazer para mudar toda essa situação? Acho que essa é a questão inicial, né, para a gente dar início. E eu chamo o Vladir Cardoso para falar um pouco sobre o cuidado de si e o cuidado do outro, né? Um olhar foucaultiano acerca das relações de gênero e sexualidade no processo de envelhecimento da população LGBTQIA+. Boa noite a todas, a todos, a todes aqui neste canal. Como o João Vitor já enunciou, eu me chamo Vladirson Cardoso, eu sou professor da Universidade do Estado, pesquisador no campo da filosofia e também da antropologia. E, bom, como vocês ouviram também ele dizer, vou trazer aqui alguns elementos para a gente poder, então, pensar e problematizar as questões que envolvem performatividades, no plural, de gênero, né, e exercícios e experiências de sexualidade também num sentido múltiplo. Uma advertência para a gente começar, então, a nossa fala, o nosso debate, esse percurso nessa noite que envolve uma série de debatedores maravilhosos com suas experiências de pesquisa e atuação. Eu parto de Foucault não como uma referência absoluta, mas como um dispositivo para iniciar uma discussão acerca daquilo que se constituiu na história da sexualidade no Ocidente com relação ao nosso prazer, com relação ao nosso corpo e aos cuidados que nós devemos ter com ele e com o corpo dos outros, na medida em que nós estamos tratando de sexualidade, que é um campo vasto, complexo, e que não se resume a um tipo ou um modelo de exercício de prazer, que é o heteronormativo, compulsoriamente imposto pela nossa cultura e que, portanto, obnobila ou então procura na sua prática totalitária sempre apagar a diversidade e a diferença. Apagar no sentido de exterminar mesmo, de forma violenta, homofóbica, transfóbica, de maneiras a desconsiderar corpos e prazeres diversos, como corpos e prazeres que existem e que devem ser, portanto, respeitados. Eu mobilizo aqui, então, antes de entrar no Foucault, a noção de respeito, que é uma noção que está no campo dos direitos humanos, e aí eu falo também a partir desse lugar de defesa dos direitos humanos da população LGBTQIA+, aqui no estado do Pará, porque eu também tenho uma trajetória de militância enquanto gay, enquanto um homem gay casado com outro homem, né, e que está nessa prática, nessa militância, nessa defesa há um tempo já. A noção de respeito é uma noção fundamental dentro do campo da filosofia prática, no horizonte dos direitos humanos, porque ela envolve aquilo que o termo, na sua raiz, quer significar. O que o termo respeito na raiz quer significar? Reflexo. Respeito na sua raiz fundamental significa refletir-se. Eu me reflito no olhar do outro e o outro se reflete no meu olhar. Mas esse reflexo, num sentido de ir e vir, só é possível quando existe uma abertura para a diversidade, para a complexidade da diversidade. Se essa abertura não existe, o respeito enquanto um processo de reflexão, ele não vai existir. E o que nós estamos fazendo aqui hoje? Discutindo caminhos para que esse respeito ele se realize materialmente. E isso só é possível através de dispositivos jurídicos. Infelizmente, nós estamos num país que é o país que mais viola direitos humanos e, particularmente, direitos humanos da população LGBTQIA+, perdão, da população que nós estamos tratando aqui como parte, inclusive, dela, ou principalmente como parte dela, porque o país é um país assentado numa estrutura racista, classista, homofóbica, transfóbica, absurdamente violenta, com traços recentes de um fascismo que emerge e que, portanto, procura desconsiderar outras possibilidades de exercício de vida, prazer e até mesmo procura no discurso eliminar sujeitos que têm, portanto, uma outra maneira de expressar
o seu eu, de expressar, melhor dizendo, a sua subjetividade. E nesse sentido eu lembro agora Foucault quando ele fala que uma verdade geral, categórica, se constituiu em torno da nossa sexualidade. É que essa sexualidade só pode ser de acordo com a nossa cultura, através do registro moral, inclusive com o reconhecimento e a legitimação do direito e da medicina, de que essa, portanto, sexualidade só pode ser uma sexualidade hétero, né? No sentido do exercício do prazer e do gozo apenas entre homem e mulher. Quando Foucault diz isso, que a nossa sexualidade se constituiu, portanto, através dessa verdade, que é uma verdade forjada discursivamente, ele está querendo dizer, há muito tempo atrás, né, portanto, que essa sexualidade, na verdade, ela pode ser questionada, essa sexualidade heteronormativa, compulsória, que nos é imposta antes de nós nascermos e delegada como a única possibilidade de vida, ela pode ser, de fato, questionada. Por quê? Porque o termo heterossexual, de acordo com Foucault, ele só se forja a partir do momento em que se construiu a noção de homossexualidade como uma prática perversa, doentia, e que deveria ser punida tanto pela lei quanto pela medicina psiquiátrica. E aí ele está falando dos idos de 1870, ou seja, da segunda metade do século XIX, né? Onde, portanto, a sexualidade ela foi tomada como um dispositivo de controle dos corpos e da população de acordo com o interesse geral de manutenção e reprodução do sistema capitalístico. Então, a gente não pode pensar a sexualidade sem, portanto, pensar que ela pode ser problematizada, que ela pode ser tomada como objeto de reflexão, mas mais que isso, que ela pode ser tida como algo que diz respeito a um exercício político de enfrentamento a todo um sistema que, de um modo geral, se impõe a nós, se põe e se impõe a nós como um sistema que, portanto, é um sistema que não aceita a diferença e a diversidade a priori, porque isso pode ser prejudicial para a própria reprodutibilidade do sistema. Isso é extremamente cruel do ponto de vista do exercício de si, da maneira como nós, portanto, percebemos a nossa própria sexualidade, porque a sexualidade, nesse campo da intimidade, ela é extremamente, extremamente peculiar. Para repetir uma palavra aqui que eu tenho insistido de forma constante, a sexualidade ela é diversa, ela é ampla, diversa, múltipla, e, portanto, ela não pode ser capturada num sistema de regras no qual esse sistema de regras determina qual deve ser o comportamento do desejo em termos do gozo e do prazer. Bom, nesse sentido, portanto, quando Foucault trata da sexualidade humana não de forma biofisiológica, não de forma médica, mas de forma analítica, num sentido histórico e também filosófico profundo, ele está trazendo à tona aquilo que, ao longo de mais de 2.700 anos de pensamento filosófico, ficou na subliminaridade da reflexão. Ou seja, na filosofia, nós sempre colocamos o pensamento como objeto da própria reflexão. E aí Foucault mostra que a sexualidade ela é uma economia de pensamento. Ou seja, não existe nenhum tipo de pensamento que não seja atravessado pela sexualidade. Se não existe nenhum tipo de pensamento que não é atravessado, portanto, pela sexualidade, nós, então, né, vamos exprimir aquilo que, de fato, em termos mais íntimos, né, do nosso desejo, do nosso querer, nós vamos exprimir aquilo que intimamente nós somos, aquilo que intimamente nos inquieta, né, que é essa pulsão de vida, essa libido que faz com que, portanto, a gente possa se constituir dessa maneira
ampla, plural, múltipla, complexa, nesse campo da sexualidade humana ou nesse campo desse exercício de si que Foucault considera como um dispositivo que foi capturado pela sociedade para que a sociedade controle os nossos corpos, os nossos desejos, e aí forme uma população obediente, uma população muito, muito passiva diante daquilo que o próprio sistema impõe a ela, sem que essa população, através do exercício íntimo do prazer, possa ter consciência dos seus próprios desejos, dos seus próprios temores, das suas angústias, das suas perspectivas, e de como a gente pode se constituir de maneira livre e autêntica dentro desse registro. E aí Foucault traz também para a gente pensar uma questão importante com relação à estética da existência. Porque ele fala, dentro do conjunto das suas reflexões, que se um quadro, né, enquanto uma pintura, pode se apresentar como arte, por que o meu exercício de vida não pode ser tomado também como uma possibilidade artística de viver? Né? Então, a estética da existência, em Foucault, ela remete a esse campo fundamental de eu poder me experimentar da maneira que eu bem me quiser, da maneira que eu bem me sentir à vontade, da maneira que eu bem entender e realizar o meu desejo, a minha pulsão de vida, aquilo que eu sinto na minha intimidade, que eu sou, independentemente de um registro imposto de forma compulsória, que nos escapa e que diz respeito apenas a um conjunto de regras morais que nos foram impostas mesmo antes de nós nascermos, sem que a gente participasse dessas regras como sujeitos atuantes e definidores do que elas podem ser para a gente de acordo com a nossa liberdade, o nosso exercício de si, a nossa possibilidade de viver. Então, nesse sentido, Foucault ele trabalha também com um outro conjunto de conceitos que aqui podem ser associados como binômios, que é a questão do cuidado de si e do cuidado do outro. Isso como uma saída ou como uma possibilidade alternativa de que a gente possa, então, não só pensar a sexualidade, mas vivê-la de maneira política e afirmativa para que essa sexualidade, então, possa ser uma sexualidade que não apenas demanda visibilidade, mas também que escreve a sua própria história, que também faz o registro da sua trajetória, embora essa trajetória, muitas das vezes, não seja uma trajetória desejada. Seja um registro de história que, para alguns pesquisadores no campo da antropologia, é chamado, portanto, de um registro abjeto, porque a sexualidade humana ela é moralmente pensada apenas como um exercício de cópula entre um homem e uma mulher, e a gente sabe que, portanto, pelo que nós somos, a partir da nossa própria experiência, a sexualidade humana vai muito mais além do que isso. Então, quando Foucault fala de cuidado, ele fala não só de uma possibilidade de tratamento médico, mas muito mais que isso, sim, de acolhimento, né? Mas fundamentalmente de reconhecimento e afirmação da sexualidade humana no campo das múltiplas identidades, para que a gente possa, então, num movimento de mão dupla, se perceber e perceber o outro. E ser muito generoso com relação a isso, com relação a essa percepção. E aí, dentro desses debates que eu venho traçando desde o doutorado até mais recentemente nos meus escritos, com os meus alunos de mestrado e nos debates que eu tenho com outros colegas, a questão do cuidado, do quantitativo de população LGBTQIA+ do Brasil, no campo da velhice, ou melhor dizendo, do envelhecimento dessa população, aparece como, do meu ponto de vista, das pesquisas que eu realizo, aparece como aquilo que a gente tem que ter de mais fundamental, porque essa população ela está desamparada, desassistida, e, fundamentalmente, ela se encontra desrespeitada nos vários campos e níveis geracionais dessa população. E aí, quando chega, portanto, na velhice
da população LGBTQIA+. Quando chega nesse momento, que é um momento crucial da existência, essa população, então, ela é tida como uma população muito mais estranha do que aquilo que as pessoas reputam a ela com relação à questão do parâmetro de sexualidade para julgar a sexualidade humana, né? Quando a gente fala do envelhecimento da população LGBTQIA+, a gente está falando de uma atenção, ou melhor dizendo, de uma demanda real que existe e que não é atendida desde o consultório médico até mesmo a família, né? Quando a gente fala desse envelhecimento, quando a gente fala dessa população que, dentro do registro da envelhecência, busca atendimento nos consultórios, a gente está falando de uma população que já vem de um histórico, portanto, de desamparo e que no consultório não encontra atendida e representada as suas demandas. É muito que certo que nós temos no campo da psicologia uma psicologia do desenvolvimento, uma psicologia das gerações. É muito que certo que nós temos, dentro do campo da medicina, a gerontologia, por exemplo. Mas é fundamental que esses campos da saúde não percam de vista a necessidade fundamental dessa população ser compreendida nos seus respectivos contextos, nas suas respectivas faixas geracionais, nas suas respectivas demandas específicas, de acordo com a sociometria, digamos assim, do caso em que a gente tem como caso de análise no consultório, seja do psicólogo ou seja no consultório médico, juntamente com a equipe do médico. É fundamental, portanto, que a atenção não seja uma atenção generalista, não seja uma atenção universalista, mas seja sempre uma atenção relativista, com atenção ao caso específico, à demanda em especial. E aí o esforço é, de fato, atender a cada um desses sujeitos nesse registro, fazendo um recolhimento, né, de tudo aquilo que esse sujeito precisa para que ele possa ser bem assistido e bem tratado, e não só tratado num sentido biologizante, medicalizante, mas tratado num sentido de ser reposicionado, muito bem reposicionado, no conjunto das relações sociais das quais esse sujeito participa. E aí, então, pensar a sexualidade humana e as performatividades de gênero com essas categorias e esses conceitos que Foucault nos empresta, é também ter em mente que esses conceitos, eles só vão funcionar se a gente tratar cada caso como um caso único e específico de atenção ao sujeito que nos procura, né? Aí, no meu caso, seja como antropólogo, aí no caso dos psicólogos, seja, né, portanto, como profissional da psicologia, aí no caso dos profissionais da saúde em geral, como médicos e enfermeiros nas suas respectivas áreas, para que, então, enfim, a gente possa ter não apenas um registro de caso numa ficha médica de alguém que está envelhecendo, mas ter a visão de que não se envelhece da mesma forma sendo LGBTQIA+ no Brasil do que, portanto, quando se é hétero nessa nossa sociedade, que é uma sociedade extremamente machista, que é uma sociedade extremamente homofóbica, transfóbica, violenta com a população LGBTQIA+. Imaginem só, se na juventude nós sofremos diversas formas de preconceito e de discriminação, na velhice, segundo os estudos que eu realizo e que alguns autores no campo da antropologia auxiliam a gente a pensar, o preconceito, ele duplica em termos de sentido e de reação dessa sociedade, que é uma sociedade machista, homofóbica, transfóbica, na medida em que, portanto, a nossa sociedade ela está constituída apenas para a produção de corpos jovens saudáveis, que descarta, portanto,
corpos que não servem mais. E esses corpos que não servem mais, se são corpos LGBTQIA+, eles, desde o princípio da sua existência, são estigmatizados, são alijados de um conjunto de sistemas de atenção e cuidado na nossa cultura, porque a nossa cultura é uma cultura que, além de ser uma cultura heteronormativa que se impõe de maneira categórica a cada um de nós, é uma cultura que não consegue acomodar o sujeito que envelhece, seja ele hétero, mas principalmente seja esse sujeito LGBTQIA+. Esteja esse sujeito, portanto, dentro desse registro, né, da população LGBTQIA+, que é uma população, portanto, que precisa, dentro de cada perspectiva identitária, de um reconhecimento ou um respeito, para mobilizar inicialmente a categoria que a gente utilizou no começo da mesa, para que, então, nós, no atendimento, relativizemos os casos e possamos, em termos de cada identidade, suprir as necessidades dos sujeitos que nos procuram, dos sujeitos que, portanto, procuram atendimento, procuram, enfim, conjuntos práticos de cuidado, de atenção às suas saúdes física, mental, emocional, espiritual e existencial. Bom, nós só temos 20 minutos, essa foi a minha breve colaboração, eu teria muito mais coisas a falar. Eu decidi falar de uma maneira livre para que a fala não ficasse acadêmica, aquela coisa pesada do registro acadêmico, da pesquisa, enfim, né? E também para abrir espaços para quem, de fato, vem aqui hoje com a gente, ajudar a gente a pensar as relações dessa população com os direitos que precisam ser garantidos a cada um de nós e também, principalmente, mostrar que a voz da população LGBTQIA+, não precisa ser a voz de um gay cis, né? Mas principalmente tem que ser a voz de homens e mulheres trans. E aí eu agradeço a Anita L, que é a minha orientanda de mestrado, e a Sara Wagner York, que eu conheci aqui hoje, nessa noite, nessa mesa. Então, muito obrigado a cada um de vocês aqui presente, e qualquer questão, estamos aqui para poder colaborar com o debate. Muito obrigado. Muito obrigado, Vladir. Acho que, assim, a gente ouvindo tudo isso, é muito importante a gente conseguir pensar o quanto que a sexualidade, ela é um fazer político desde o momento que a gente nasce, desde o nascimento que vem essa construção política, que fica muito enraizado no quanto que a gente precisa e acaba utilizando dessa sexualidade nesse fazer político, nessa construção dos corpos, né, e o quanto que é muito importante da gente entender desses conceitos culturais. E veio uma pergunta na minha cabeça, incessantemente, né, que ficava aquela coisa assim de a gente olhar para o quanto que... como é que é essa qualidade dessa população, né, LGBTQIA+, né, como é que é a qualidade desse envelhecimento, desse processo, frente a todas essas questões de culturais que a gente vive hoje em dia. Acho que essa é mais ou menos essa a pergunta. Eu estou entendendo que a gente vai... Perdão. Estou entendendo que a gente vai fazer todas as falas e aí, no final, a gente volta para responder questões, é isso? Eu acho que...
ficar melhor organizado, né? Então tá. Sim. Então a gente vai, eu vou chamar então aqui o Bruno, né, que vai falar sobre os direitos e as perspectivas para o LGBTQIA+, no Brasil em tempos de Covid. Olá, boa noite. Estão escutando bem? Bom, acho que para a minha fala, assim, primeiro, deixa eu me identificar. Bom, essa sopa de letrinhas, né, que é a sigla LGBTQIA+, e todas as sexualidades e orientações, e, enfim, e definições que a gente pode conseguir conceber para o LGBT no Brasil e no mundo, porque muito dessas do que a gente tem de concepção, a gente importa, vem de outros países, trazido para o Brasil de uma forma, às vezes, meio complexa, assim. Que a gente tem um debate sobre sexualidade muito forte nos Estados Unidos, aqui no Brasil esse debate ainda é bem recente, assim. A gente tem pouquíssimos autores que pesquisam e a gente sabe da dificuldade de se falar, de debater sexualidade dentro das universidades, de conseguir programas de pós-graduação que debatam isso a fundo. Eu acho que dentro das ciências humanas isso acontece raríssimas vezes, assim. Eu lembro quando eu comecei a estudar sexualidade na UFPA, é difícil encontrar autores no Brasil que trabalhem com essa temática, trabalhem com os conceitos. Aí a gente vem falar dos esforços de muitos autores, como o Jaci Simões, o Peter Fry, inclusive, da antropologia, e aí a Regina, Sérgio Carraro, enfim, diversos outros autores mais de São Paulo que debatem essa questão e que vão começar a tentar trazer luz para essa questão. Eu sempre coloco, quando a gente vai falar sobre sexualidade e os direitos dessa população, eu sou formado em direito, né? A gente precisa conceber que no Brasil a gente não tem esses direitos garantidos pela legislação. O que a gente tem, em raríssimos casos, são alguns dispositivos jurídicos e que vão equiparar os direitos da população LGBT a outras populações. Isso muito através das conquistas, através do judiciário. A gente vai ter o STF intervindo diretamente nessas conquistas, assim. Então, é umas coisas que a gente precisa ter muita calma quando vai debater essa questão, principalmente no campo político, porque dentro do debate, a gente tem não tem direitos. Aí, o LGBT no Brasil, lésbica, trans, enfim, não vai ter o seu direito garantido. Inclusive, a Constituição não equipara, não garante esses direitos para essa população. A gente não tem a Constituição Federal falando disso. Isso foi banido, né, inclusive, na Constituinte, no processo de Constituinte do Brasil, porque a gente vivia ainda um período em que a sociedade brasileira era bastante conservadora, e a gente está falando de 30 anos atrás. Então, é um processo bem recente, assim, a nossa Constituição ela não é muito antiga, mas ainda assim a gente não vai ter isso sendo tratado pelo Legislativo. E aí, a gente, quando vai falar em direitos da população LGBT, a gente sempre fala daqueles direitos bem brancos, cis, héteros, cristão, né? Que é o direito à adoção, ao casamento, que foi, inclusive, a pauta durante muito tempo do movimento LGBT no Brasil. E aí, geralmente, era aquele movimento branco, de homens, gays, do Centro-Sul, que, enfim, que traziam essas pautas importadas dos Estados Unidos a partir das leituras do que tinha no movimento LGBT da década de 70, 80 nos Estados Unidos, e que vai ser trazido para o Brasil de uma maneira bem complicada, assim. E aí a gente vai ter o STF garantindo em 2013 o casamento LGBT, vai ter agora recentemente, né, em 2019, 2020, processo de garantir o direito à doação de sangue para a população LGBT, mas no geral isso não tem um amparo, não é um processo de conscientização da sociedade, como a gente fala, para garantir a legislação. A sociedade brasileira ainda é extremamente conservadora, patriarcal, machista, LGBTfóbica, enfim. E aí a gente vai ter, nesse contexto, o Brasil ele vai estar muito atrás de diversos outros países que já vão ter uma legislação um pouco mais avançada nessa questão, assim. E aí é bem assustador, assim, porque diversos outros grupos de situação de vulnerabilidade já têm os seus direitos garantidos, a gente já tem um trabalho muito forte de conscientização sobre a questão da violência contra a mulher, que ainda existe muito no Brasil, né?
a gente vai ter um debate muito mais aprofundado sobre a questão do racismo, e olha que eu sou negro e eu entendo o quanto isso ainda está muito atrasado, ainda é muito enraigado assim, na sociedade brasileira, mas aí já vai ter um processo de o legislador compreender que essa população tem direitos e que a gente precisa garantir esses direitos através de leis que amparem essa população. Enquanto no LGBT isso não existe. Tu não vai ter uma legislação no Brasil que vai garantir para o LGBT direitos básicos, assim, direitos de se identificar enquanto ser humano. Direitos à saúde, e, enfim, no geral, isso não existe. O que eu acho que a gente tem que ter como perspectiva é começar a tentar organizar o movimento LGBT no Brasil, e a gente precisa começar a tentar... Existe uma rixa assim, muito grande dentro dos movimentos, enfim, complexo, um processo complexo ainda que vem sendo construído. Os gays ganham muito mais visibilidade, isso é inegável. Pessoas trans ainda ficam à margem da sociedade, a questão da prostituição ainda é muito forte, a exclusão dentro dos espaços educacionais, pessoas trans não acessam nem a educação básica, enfim. E aí a gente vai ter que tratar disso dentro do movimento para que a gente possa reivindicar essas pautas. Isso não é ainda uma pauta do movimento LGBT organizado. E aí a gente precisa começar a pensar nessas alternativas. Eu falo, enquanto LGBT negro, que isso ainda é bem complicado quando a gente vai tentar tratar isso dentro dos movimentos. A gente tem um processo muito complexo no Brasil que a esquerda construiu, e aí a gente agora, nesse período em que a gente vive, principalmente do governo Bolsonaro, a esquerda acabou relegando assim, algumas pautas, alguns debates que não foi considerado prioridade das pautas. E aí o LGBT está dentro desse contexto, o movimento negro, com certeza, o movimento de mulheres, foi muito secundarizado, e a gente vai acabar tendo sendo relegado esse direito no Brasil. Quando eu vou falar sobre a questão LGBT, a gente precisa ter uma noção de que isso só vai ser debatido muito mais recente aqui. Os Estados Unidos têm um debate muito mais antigo, década de 70, 60, 80, sobre a questão da liberdade, dos direitos, de se identificar enquanto LGBT, e no Brasil isso vai ser ontem, assim. A gente começou ontem a debater essas coisas. E aí, não querendo ignorar a luta do movimento histórico, assim, das pessoas que resistiram dentro desse processo, mas enquanto sociedade, enquanto parte de um debate mais hegemônico na sociedade, isso é muito mais recente. E aí a gente vai precisar começar a tocar em pontos. Eu acho que a gente está vivendo um momento único, assim, sou muito feliz, a gente avançou bastante nas pautas das mulheres, na pauta dos LGBTs, na pauta dos negros, mas ainda precisa avançar muito. Muito por causa dessa falta de diálogo que a gente tem com a sociedade. O movimento LGBT sempre teve enquadrado nos seus guetos, assim, a universidade contribuiu muito para isso. Quando tu vai pesquisar sobre a questão dos debates, a gente sempre tem um estudo a partir dos guetos, dentro dos centros urbanos. A gente não tem pesquisas, pouquíssimas, são raríssimas pesquisas sobre sexualidades em espaços não hegemônicos, dentro de centros urbanos, brancos, heteronormativos, enfim. Geralmente é dentro desses espaços. Algumas pesquisas em terreiros, isso muito raro, assim, no Nordeste, que vão ser construídas a partir disso. Eu fiz uma pesquisa durante a graduação sobre a questão dos LGBTs indígenas e quilombolas aqui na Amazônia. E aí a gente tem o professor Estevão Fernandes, que tem o livro Existe Índio Gay, que inclusive tem um livro em inglês também publicado sobre essa temática. E ele vai começar a debater essa questão fora do centro urbano a partir de um contexto que a gente não debatia. O que é ser LGBT dentro de uma comunidade ribeirinha, quilombola, indígena, aqui na Amazônia. E aí isso não é pauta. Quais são os direitos dessa população? Praticamente nenhum, porque não se chega ali. Aquilo que eu estava falando sobre os reconhecimentos que o Supremo Tribunal Federal vai garantir para a população, geralmente é para a população. São os homens brancos dos centros urbanos. A adoção, o casamento,
E é uma coisa bem restrita, assim. Então, a gente vai ficar muito à margem do que deveria ser o real debate sobre o que é ser LGBT dentro de uma periferia em Belém do Pará, quais são as pautas dessa população. É, será que todos os LGBTs estão dentro dessa luta pelo reconhecimento do casamento, da adoção, enfim? E aí, quando a gente vai começar a debater as siglas, o movimento lésbico, o movimento trans, eu lembro que até boa parte do processo histórico no Brasil, a sigla no Brasil era GLS, que era gays, lésbicas e simpatizantes. Inclusive, o governo usava essa nomenclatura. Então, a gente não tinha uma série de movimentos que eram excluídos, as trans, travestis, enfim, uma série de movimentos no Brasil que não tinham nenhum debate reconhecido governamentalmente, organizado, dentro das pautas. Quando a gente vai falar em nomes de pesquisadores, vocês não vão encontrar, dificilmente encontrem no Brasil, nomes de grandes pesquisadoras trans, travestis, que pesquisem a temática. E isso é bem escasso, assim, no Brasil. A universidade ainda é um espaço extremamente branco, heteronormativo, de construção dessas pautas. Eu acho que a gente está dentro desse contexto, falando sobre sexualidade, a gente está muito à frente de uma série de espaços que não nos contemplavam. E aí, eu sempre me questiono, assim, se é o rumo que a gente está tomando. Eu fico muito, muito, é muito complexo, assim, porque a gente tem um histórico social no Brasil de debate dessas pautas a partir das leituras que os Estados Unidos, a partir de leituras que a gente importa dos Estados Unidos, né, que a gente pega e traz para o Brasil e que a gente acaba tratando disso a partir de uma perspectiva de um viés muito liberal e acaba sendo umas pautas muito individuais, muito de uns grupos que se apoderam dessas lutas e que acabam se sentindo contemplados, e a gente acaba excluindo uma série de setores da sociedade que não são representados. O que melhorou na vida da população trans nos últimos 20, 30 anos, desde a Constituição Federal no Brasil, para essa população? A gente tem pouquíssimas, raríssimas universidades no Brasil que adotam políticas de cota para pessoas trans. E isso é muito, muito assustador, assim, quando tu vai olhar pro real cenário do que deveria ser o debate social, intelectual, de estudiosos da antropologia, da sociologia, da ciência do direito. No direito a gente tem o Roger Halp, né, lá no Rio Grande do Sul, que debate essa pauta dentro do direito, mas isso ainda é muito, muito excluído, assim, dentro dos guetos e dentro de umas leituras que a gente quase não consegue identificar autores. Eu lembro que quando eu fui começar a pesquisar sobre essa questão, a gente tinha os estudos do Peter Fry, que pesquisou aqui na Amazônia sobre a questão da sexualidade, que é bem problemático isso, porque o Peter Fry tem umas leituras muito complexas da sociedade. Ele é um inglês que veio para o Brasil, inclusive o primeiro livro dele acho que é o Para Inglês Ver, que justamente fala sobre essa questão da sexualidade, Belém, na década de 70. Mas ainda é muito, muito pontual, assim. Isso que eu quero deixar bem claro. A gente vai acabar colocando essas questões a partir de pontos. A gente vai ter alguns pontos, algumas conquistas, alguns direitos que vão ser conquistados por determinadas classes da sociedade, por determinados grupos, que não vão representar a totalidade da população e nem representar hegemonicamente o que deveria ser. Está muito para aquém disso. A gente trata disso de uma perspectiva de guetos que debatem essa questão e que acabam tratando disso dentro da sociedade, dentro dos debates na academia, que é bem restrito, assim. Eu fico muito, muito impressionado com isso. E como a universidade, como os espaços de debate ainda são bem restritos nessas pautas. De debater a questão das nomenclaturas, a gente já tem um tratado muito isso, os documentos oficiais tratam isso de maneiras muito, muito excludentes. A gente não vai tratar sobre a questão da saúde dessas populações. E aí, quando tu vai encontrar
Eu lembro que o debate antes era sobre a sigla do homens que fazem sexo com homens e mulheres que fazem sexo com mulheres, sobre a questão da doação de sangue. Então, homens que faziam sexo com homens eram proibidos de doar sangue, porque existia toda essa concepção, enfim, homofóbica, machista da sociedade, que impedia isso. O STF vai rever isso a partir do ano passado, início desse ano agora, que a gente vai começar a ter um debate sobre, mais aprofundado sobre essa questão. Mas, no geral, a gente ainda vai ter uma série de exclusão de espaços educacionais, de espaços de saúde, de direito à vida mesmo. A equiparação do crime de LGBTfobia ao crime de racismo pelo STF também, a gente ainda não tem um debate aprofundado na sociedade sobre essa questão. As mídias sociais ainda não tratam isso de forma séria. E aí, quando eu vou falar sobre a questão da perspectiva, nesse contexto, depois de colocar todas essas coisas negativas que a gente construiu e que a gente ainda está tentando avançar nessas pautas, em debates, em avanços dentro da sociedade, a gente vai passar por um processo como agora, que é atípico na sociedade. Assim, eu acho que a questão da pandemia, ninguém estava esperando viver um momento como esse na história do mundo. E aí, a gente sabe que os grupos que já eram mais marginalizados, eles ainda serão mais marginalizados pela falta de emprego, pela falta de oportunidades, pela falta de uma série de demandas sociais, materiais, que esses grupos já tinham dificuldade de alcançar e que provavelmente terão ainda mais. E aí, acho que o momento é da gente se unir enquanto movimento, da gente se organizar de maneira... Principalmente agora que a gente vai ver eleições municipais, né, para pautar candidaturas de candidatos LGBTs, de candidaturas que debatam as pautas LGBTs, porque não é só eleger candidatos LGBTs que essas pautas serão garantidas. No Brasil, a gente tem um histórico de heterossexuais que acabam reivindicando essas pautas pela falta de candidatos LGBTs nesses espaços. E aí, acho que está quase acabando aqui o tempo. E aí a gente vai ter raríssimos casos de políticos. Eu lembro que no ano passado a gente teve 0,01%, no ano retrasado, 0,01% de candidatos LGBTs eleitos dentro dos mais de 10 mil cargos políticos que foram colocados em pleito, deputados estaduais, deputados federais, enfim, governadores e uma série de cargos. E agora a gente vai ter o processo das eleições municipais, a gente já tem... Eu lembro que ter visto agora que tem 400 e poucos candidatos LGBTs em todo o Brasil, isso é pouquíssimo, representando mais de 5 mil municípios brasileiros. E aí as câmaras, elas acabam não debatendo essas pautas. Acaba sendo a iniciativa de alguns grupos que vão reivindicar e que vão lutar por essas pautas, e as câmaras no Brasil acabam não colocando isso em debate. A gente não vai ter um debate mais aprofundado nas câmaras legislativas brasileiras sobre essas questões dos direitos dessas populações e um diálogo mais aprofundado com a sociedade sobre como a sociedade, quais são essas reivindicações que essa sociedade tem, que a gente rarissimamente vê quais são as pautas da população de periferia negra LGBT aqui no Brasil, quais são as pautas das mulheres trans, quilombolas, indígenas, ribeirinhas, enfim, que vivem nos sertões do Brasil. A gente tem uma população no Brasil ainda, mesmo que muito centrada nos centros urbanos, ainda muito interiorizada pelos diversos, principalmente norte, nordeste, centro-oeste do Brasil, que ainda tem uma demanda séria, principalmente são onde ocorrem os maiores números de crimes de violência contra essa população, de violência física mesmo, da questão dos homicídios no interior do nordeste do Brasil, no norte, no sudeste, no centro-oeste. E ainda assim, isso não é debatido de forma séria pela sociedade, pelos estudiosos, e existe ainda um campo muito vasto para ser explanado, para ser debatido sobre a sexualidade dentro do Brasil, sobre o que a gente concebe dentro de direitos, dentro dos movimentos sociais, sobre o que os movimentos sociais estão se dialogando dentro desses setores. Acho que é um pouco disso, assim. Eu acho que, dentro desse contexto, o que a gente deveria fazer é conseguir dialogar mais, propor mais espaços de debate como esse, conseguir se organizar dentro das universidades, fora das universidades, dentro dos movimentos sociais, dentro dos movimentos de bairro, de centros comunitários, para debater isso, trazer isso para o campo político, para conseguir fazer que a reivindicação desses movimentos sejam vistas, ouvidas,
ou vistas, e isso seja para além do discurso, mas da prática do que a gente concebe dentro do campo da política, da sociedade. Acho que é um pouco disso, assim. Eu acho que a minha fala se contempla nisso, assim. Obrigado. Acho que é muito importante. Muito obrigado, Bruno, primeiro, né, agradecer pela sua fala e pelas suas colocações. E também é muito importante que a gente pense que a gente tem que se orgulhar, sim, das nossas conquistas, mas muito além disso, muito além desse orgulho, é de pensar que ainda existem muitos, muitos lugares que a gente precisa caminhar, que a gente precisa olhar, que a gente precisa conhecer. Né? Existem muitos, muitos pontos, né, nesse mais que a gente olha, né, na sigla, que têm desconhecimento, que estão muito invisibilizados. Né? Então, a gente tem muito caminho, e eu acho que o grande passo que a gente tem que dar é sempre se orgulhando do que a gente viveu, mas conseguindo olhar para o futuro também, pensar o que mais que eu preciso, quais outras causas que estão invisibilizadas que eu preciso reconhecer, preciso ajudar. Né? E aquela famosa frase que pegou de ninguém solta a mão de ninguém. Né? Isso é nesse sentido também, da gente olhar, pegar na mão e dizer assim, vamos conhecer a sua causa e vamos buscar os seus direitos, porque todos têm que ter. Não é só um G grande, não é só uma sigla que merece. E agora, né, eu chamo a Sara Wagner Yoff, né, que vai falar para a gente sobre corpos e alguns direitos. Pronto, já vou começar a falar. Se der algum problema, já manda aí aqui no inbox, que eu vou entendendo. Porque às vezes a gente está sendo mediado pela tecnologia, e eu estou professora de informática na educação pela UERJ, no curso de pedagogia, e aí a gente vai entendendo que pode acontecer algum tipo de falha. João, você, por favor, você é meus olhos nessa viagem, tá? Uma viagem meio catastrófica, meio maluca, dando parabéns, agradecendo imensamente o convite pela professora Ieda Lousada, fabulosa, fantástica, parceira, querida, todas as palmas que a gente puder dessa grande mulher, que tem uma visão que é muito diferenciada, é peculiar, e que traz para um chamado aí para a gente poder fazer tudo. Coisa, não só inspirando gente localmente, mas regionalmente, mas em nível Brasil, porque quando ela vem com toda essa potência que ela tem para o cenário nacional, né, sobretudo utilizando as redes sociais, ela consegue se constituir e nos constituir num potencial de troca inimaginável. Agradecer muito a você, João, Bruno, Carmen, Natiele, Laila, o pessoal da produção, aqui todo mundo junto, e assim, a maravilhosa fala de Bruno, que veio agora falando de coisas tão incríveis, e que a gente, obviamente, aquilo que a gente estava discutindo aqui fora, que pode, a gente, erros, né, todos nós iremos cometer em nossas falas, por isso somos humanos e tão excepcionalmente maravilhosos, e muitos acertos também. O Bruno traz muita coisa aí para a gente pensar, né? Sobretudo quando ele traz os campos do modo de fazer. Cada erro, inclusive, que Bruno apresenta, talvez denote muito daquilo que a gente ainda se vê tão incompetente enquanto sociedade. Vladson, queridíssimo, fabuloso, conheci, já estou apaixonado, não vou largar nunca mais dessa mão, porque o Vladson, ele vem trazendo para a gente aí pontos absolutamente fundamentais nessa mesa que é proposta, e uma dinâmica que nos faz pensar a proposição da mesa, sobretudo, que é biopoder, que é a biopolítica. Então, ele traz aí um conceito que é fundamentado por Foucault, essas dinâmicas incríveis que Foucault vai trazendo, e aí é baseado naquilo que Vladson vai trazendo,
para a gente poder pensar, quando ele aciona, né, a história da sexualidade e todas essas nuances do corpo que é atravessado pelas nuances de capitalismo, de gênero, uma série de coisas. Eu quero trazer duas frases que vão iniciar assim, meio que a nossa discussão, agora que eu acabei de agradecer. Calma. E primeiro, né, a experiência da memória é insistentemente interditada por ser da ordem do absurdo em alguns corpos. Então, a minha memória, ela não tem valor, mas a memória do Guedes, por exemplo, ela tem valor, né? Inclusive, quando a gente vai pensar esse cenário, né, mundial, e aí eu não estou falando do Guedes da nossa IEDA, não, amor. Estou falando daquele Paulo Guedes, né, que é o nosso ministro da Economia, ou daquele outro Guedes envolvido em várias coisas, são homens brancos que têm possibilidade de uma memória e que um corpo muitas vezes está destituído. Então, eu preciso primeiro pensar que memória é essa que a gente está trazendo e qual é a categoria do absurdo que a gente aciona nesse momento. Um segundo ponto para a gente pensar o biopoder, essa mesa, tudo isso que está acontecendo aqui, que é uma coisa que pensar a gente dentro do campo da saúde, é que a experiência subjetiva promovida pelas fake news, elas foram tão potentes que as pessoas não se lembram sequer de suas experiências vividas no Brasil, da fome dos anos 1970. Então, a gente precisa lembrar disso. Ora, nós temos uma memória que ela é absolutamente, absolutamente incompetente ao nos lembrar que nós somos enquanto indivíduos. E eu sei disso, eu pego vários TCCs, por exemplo, da pedagogia, e cada aluno traz um TCC fabuloso, cujo tema da pedagogia é a ludicidade da criança no contexto da educação. Olha que invenção maravilhosa. Só que todos os 20 alunos de cada 30 têm a mesma ideia fabulosa para construir um TCC. O que nos faz acreditar que os nossos sentidos de pesquisa ainda são extremamente falhos. Tá? E a gente precisa pensar isso. E aí aciono de novo o Vladson, que traz esse Foucault, e aí ele fala assim, olha, Foucault traz a história de sexualidade, 1979, 1970, alguma coisa. E aí a gente precisa voltar um pouco, a gente precisa voltar no Talcott Parsons, né? Que é aquele cara que vai falar dos papéis sexuais, da sexualização das palavras, e como isso, dentro da linguagem, dentro da complexidade linguística, vai formular ideias que vão amparar a enfermagem hoje. Ou seja, isso que você está fazendo da sua enfermagem, do seu cuidado do outro, é uma formulação médica, se que é adequada a um campo que vem desde o século XIX. E todas essas proposições são proposições culturais, né? Então, como proposições culturais, a gente aciona aqui Saladin de Glir. Saladin de Glir escreve Saladin da Glure. Saladin da Glure, ele é um cara, ele é um antropólogo que vai pesquisar a encarnação ancestral dos Inuit. Olha que massa, quem são os Inuit? Aquele povo que vive nas casinhas de gelo, lá no Alasca. E eles têm uma outra forma de fazer cultura, outra forma de pensar a sexualidade. Inclusive, as crianças, ao nascerem, não são nem homens nem mulheres. Eles demoram um tempo para poder descobrir, porque vai depender do espírito encarnado naquele corpo. Ora, a gente está discutindo aqui várias nuances. E aí, como eu aciono essa criança nascida do Saladin da Glir, eu posso trazer a criança que é acionada pela política nacional como um signo da continuidade da vida social. E aí, quando eu penso nessa continuidade da vida social, a gente entende quando o presidente da República lhe diz: precisamos pensar as nossas criancinhas. E essas criancinhas, elas não são qualquer criancinhas. É um acionamento, como se a gente estivesse falando da vida humana. Mas qual vida humana é essa que a gente não está entendendo? E quem é que tem poder nesta vida humana? E aí eu trago aqui um recorte, eu vou colocar aqui agora, inclusive, para o João,
da nossa conversa, não estou entendendo aqui, colocando aqui, é um recorte que diz o seguinte: Sarah Wagner York é a primeira trans da UERJ. E aí eu sou a primeira trans da UERJ. Vocês sabem o que eu fiz para ser a primeira trans da UERJ? Eu simplesmente fui no departamento jurídico pedir a inclusão do nome social, em 2014. Ou seja, eu fiz a universidade constituir-se a partir de uma lei que me atendesse. Quer dizer, não me passou nenhuma trans ou travesti lá antes? Certamente que sim. Agora, nenhum fez esse serviço para que os demais pudessem ficar livres dessa demanda. Então, eu estou trazendo aí para a gente poder pensar também esse direito que é assistido, o que eu estou fazendo enquanto corpo LGBTI. Isso é bacana. É bacana ser LGBTI, não cooptado, voltando lá no Bruno, que vai falar da cooptação, né, desse corpo pelo Estado nacionalista, esse homódio, esse homonacionalismo que é debatido pela Jaspur. Mas é esse corpo que a gente vai falando. Peraí, o que é que você está fazendo de fato por essa camada que você está dizendo? E aí eu trago um outro recorte aqui também para vocês, que é um que foi um dossiê que eu propus junto com o professor Felipe Carvalho, professora Gabriela da Silva, que é travesti, que é um dossiê só de pessoas trans. Nele, professora Jaqueline Gomes Jesus faz a história de Chica Manicongo, a primeira travesti do Brasil. E aí não é mais ou menos travesti, minha gente. É uma travesti do Brasil, uma composição nacional que vem amarrada de um outro estado, de um outro país, escrava. E a gente precisa estar nisso. Por quê? Porque a gente não acha que a gente está indo na roda. A história está lá colocada. Não está. A história está lá hegemonicamente contada e a gente precisa recontar ela várias vezes. Então, nesse sentido, eu vou pensando aqui, pensei o Saladin, vou fazer um recorte aqui também para trazer para vocês. Quem nunca ouviu falar do relatório da ANCRA, né? Que traz aí todos os números. Eu sou uma das autoras desse relatório. Então, é mais do que ser bacana a gente poder citar o dado, é a gente saber quem é que está fazendo e produzindo o quê. E aí existem muitas pessoas que estão trabalhando arduamente para que alguns discursos sejam fomentados nessas lives que a gente está vendo. Ora, a gente sabe disso, a gente sabe como funciona. A nossa questão maior é: você está sabendo do que está acontecendo nesse entorno? E aí eu lembro para que a gente chegue aqui nessa discussão com essa Ieda maravilhosa, com esse Lucas, com esse Bruno que a gente quer levar para casa, com o Vladson, que é uma coisa maravilhosa, ela vai vir, vocês vão aplaudir junto comigo também. A gente precisa entender que para chegar nesse momento fabuloso, a gente não pode ignorar as sapatões que fazem escrita. E aí eu estou acionando aqui mulheres tantas, né? A gente pode começar pela Gay Rubin, que vai fazer o tráfico de mulheres em 1975, antes do Foucault, inclusive com a história da sexualidade. E a gente não pode deixar John Scott, Simone de Beauvoir, Donna Haraway, o Jeffrey Wicks, que é um outro homem, Lorenza Duar, Audre Lorde, Sherry Clark, Danny Hitch, Monique Wittig, Tânia Navarro, agora essas são mais contemporâneas. Aí eu já estou falando de uma Ieda Losada, que você pode dar um Google também, meu amor. E aquela escrita junto com essa mulher, que é fabulosa. Porque esse povo está produzindo possibilidades e potências de vida para que a gente exista nesse momento, nesse espaço-tempo, acionando aí o meu programa, que é o Programa de Pós-Graduação e Educação, PROPED, da UERJ, um programa fabuloso, que constrói múltiplos sentidos, mas que, sobretudo, vem tentando pensar outras formas de existir, né? Outras formas de fazer. E aí eu preciso lembrar aqui que existe a International Union of Anthropological and Ethnological Science, que é uma instituição grandiosíssima, né? Estadunidense, e aí eu falei meio que tudo torto mesmo, propositalmente, porque a presidenta desse importante instituto chama Faye Harrison e é minha amiga, é
aí ela escreve comigo um texto massa, que eu também estou deixando aqui para vocês darem aquela olhada, falando exatamente dessa descontinuação, desse monte de coisas que a gente tem visto no sentido do... no sentido político, da colocação de um outro sujeito que não tem validade, que é exposto como menor, que é retirado de cena, que não é visto, que é abjeto. Né? A gente pode trazer aí a Butler e o Preciado para a gente pensar. E aí esse corpo objeto, ele já se ocupa de outros modos de fazer. E aí eu penso também aqui na Spivak, né? Do subalterno. Pode o subalterno falar? E a gente diz, olha, ele pode falar. Ele pode e ele deve falar. Mas ele precisa primeiro tomar consciência que ele é subalterno. Ao mesmo tempo que ele toma essa consciência, diz a Spivak, que é uma indiana, ele também deixa de ser subalterno. Porque ele também precisa ser um sujeito que produz voz ativa. Eu acho que é isso. Para a gente poder... uma discussão maior, a gente precisa de pensar várias potências, várias condições. Muita coisa, gente, acontece. E isso tudo é muito difícil. E, sobretudo, volto lá no Vladson, que vem falar para a gente. Porque o Vladson, ele começa assim, vamos falar aqui de respeito. Quando o Vladson traz o respeito, e aí ele fala, é o reflexo. O reflexo. Quando ele diz isso, eu pergunto, por que a gente está discutindo vidas trans? Porque são as mais atacadas. Por que a gente não quer discutir o corpo pardo? Porque é mais fácil eu falar do corpo preto. Agora, discutir a minha branquidade, eu não quero. Discutir a minha cisgeneridade, eu não quero. É muito mais fácil ir lá e pegar o índio da Amazônia, do Amazonas. É muito mais fácil eu aqui, né, fazer esse trabalho com preto, retinto, com homem trans, com a mulher trans, com a travesti, do que eu realmente problematizar o grande problema que nós temos hoje no mundo, que são os conceitos atravessados pelo capitalismo da cisgeneridade. Eu chamando na minha tese, na minha dissertação de cis-governamentalidade, como diria Foucault, a gente gosta, porque eu acho, inclusive, você é muito atrevida aqui agora, eu acho, inclusive, Foucault, ele era travesti. Não conte para ninguém, minha gente, porque eu acho que são todos os corpos que estão amarrados nesse mundo. É muita gente amarrada e com medo de errar. Quando a gente chega a falar alguma coisa, o meu maior sentido é dar minha cartada sobre o outro e não dizer, eu entendi o que você falou, e me acrescenta. E aí, isso é quase que uma convocação. Pare de dizer que vocês estão emocionados. Isso é proibido aqui. E aí é uma convocação a todos nós, né? De repensar o que a gente está produzindo, como eu estou produzindo, e até que ponto a minha ética de si, ela não é no campo do governo do outro. Eu acho que é isso. Muito obrigada. Clara, que você tem falado, eu acho que é tão potente, é tanta coisa que honestamente me faltam palavras. Quantas coisas que você traz, quantas... Que maravilha! Né? E quanto que a gente precisa cada vez mais ter essa escuta, né? Ter esses espaços para a gente discutir sobre isso. A gente precisa escutar mais disso. Né? E é todo arrepiado. Né? E como a gente pode ficar nesse sentido? E é potente demais que a gente comece essa discussão que não é de hoje. Né? E, na verdade, nós que somos da comunidade, já é uma coisa que a gente já discute sempre. Né? A gente sempre bate na tecla e diz assim, gente, que heteronormatividade, que generalidade é essa? Né? Mas fica nesse âmbito, né? E que fica nesse local que
acaba tendo pouco local para sair, pouco local para se discutir, que é o começo de tudo. A gente precisa primeiro discutir sobre isso, para a gente conseguir entender toda a complexidade que tem por fora, que tem por depois, né, que é o que é necessário que a gente discuta. Né. É muito rico, muito rico. Agradeço muito a sua fala. Estou, né, vendo o pessoal aqui está muito emocionado. Né, então, assim, finalizamos por aqui, né, porque está vindo já, e a gente vai para Nitael Bonfim Ribeiro. Existimos, saúde trans importa e nossos corpos gritam. Estão me ouvindo agora? Agora sim, estou ouvindo. Tá bom. Gente, boa noite a todas e a todos. É muito difícil falar depois de Sara. É muito difícil falar depois de Sara. E sem contar também que encerrar depois dessas falas maravilhosas do Gladisson, do Bruno e da Sara também, assim, é uma mega responsabilidade. Eu quero aqui agradecer a esse convite por estar com essas pessoas maravilhosas, com essas falas incríveis, nesse momento de troca, nesse momento de aprendizado, nesse momento, assim, que sem sombra de dúvida vai ser levado para a vida. Muito obrigada, professora Ieda, a Laila, a outra que eu esqueci o nome agora, mas muito obrigada pelo convite. E assim, eu sempre, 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 sempre vou estar disposta a estar colaborando quando vocês estiverem propondo esse tipo de discussão tão necessária para as nossas vidas. Seguidamente, Dandara presente, né, porque são símbolos, e o que eu acabei de falar ali no nosso chat, representatividade importa. Né? Quando eu comecei a entender a minha causa, a minha luta, eu deixei de idolatrar pessoas assim, que eu achava que me representavam, para poder idolatrar pessoas que realmente lutam a minha causa, que sentem a minha causa, que sentem a minha dor e que realmente são necessárias para a minha discussão, para a minha evolução, para a vida. O Bruno falou uma coisa sobre a questão de união dos movimentos, isso, aquele outro, e eu queria abrir um outro parêntese. O movimento como um todo, com todas as letras da sigla, nós precisamos entender que nós, quando somamos as nossas forças, nós somos que nem água. Quando se encontram, ficam cada vez maiores e mais fortes. Então, a gente precisa entender que a gente é um só. Nossas causas e nossas lutas, nossas bandeiras são uma. Então, enquanto houver essa guerra dentro dos movimentos, esse confronto entre os próprios movimentos, essa disputa entre quem é a gay mais gostosa, quem é a trans mais bonita, quem é a trava que ganha mais, todas essas coisas, o nosso movimento ainda assim vai permanecer enfraquecido. Nós precisamos entender que nós somos água. E quando a gente se junta, a gente faz um arregaço muito, muito, muito grande. Né? Então, assim, sobre saúde trans, enquanto eu li algumas coisas para poder falar hoje, muito eu fiquei instigada, porque é uma coisa que eu sinto na pele. Né? A questão do atendimento à saúde básica. A saúde básica, ela é um direito, assim como muitos outros que nos são negados. Né? Não por mim, porque, como eu falei da outra vez, eu sou uma mulher trans que eu falo de um lugar privilegiado. Quando eu falo de lugar privilegiado, eu falo da questão de acessos. Eu sou uma mulher trans que eu tenho acessos. Eu tenho acesso à informação, à saúde, sou formada, estou ali, estou em contato com pessoas que também são fontes de informação e que me ajudam nesse processo de expansão do conhecimento.
Então, eu falo de um lugar privilegiado, mas o que acontece é o sistema de saúde, assim como a própria escola, que deveria ser um lugar de agregar, de trazer para dentro da sociedade, não, acaba marginalizando. Então, nós, mulheres trans, prefere ficar na marginalidade, num lugar marginal, porque é muito mais cômodo. Ali, na rua, na prostituição, as pessoas entendem que ali é o nosso lugar, então ali é cômodo. Não vai haver os olhares do julgamento, os olhares constrangedores, os olhares do assédio em si. Mas, assim, como a sociedade instituiu que aquele é o nosso lugar, então, assim, os olhares são diferentes. É outra coisa, né? Porque o que acontece, no sistema de saúde, o nosso nome social não é respeitado. A nossa identidade de gênero não é respeitada. As pessoas, por não ter o acesso à informação, elas acabam cometendo esses erros e nos constrangendo dentro desses locais públicos. E a gente só está indo atrás de um direito que é de todos, que é mais um dos nossos direitos que são negados, porque é aquela coisa, o Estado nos dá com uma mão, mas ele está aqui do outro lado, tirando com a outra. Né? Então, assim, o primeiro momento constrangedor é esse. Né? Temos alguns avanços. O SUS, em 2006, teve o primeiro avanço na questão de uma cartilha voltada para a saúde de pessoas trans. Em 2018, a questão do processo de redesignação sexual. Mas, assim, é um projeto de saúde para a pessoa trans que, entre a teoria e a prática, nós temos lacunas que são grandiosas, odiondas, para ser mais usada. Né? Porque, assim, na hora da execução, não é ofertado o mínimo. Né? Nós temos os centros integrados para pessoas trans que oferecem um serviço multiprofissional, com psicólogo, psiquiatra, endocrinologista, fonoaudiólogo, terapia hormonioterapia, dentre outros serviços. E para um país do tamanho do Brasil, com a quantidade da população trans que nós temos, desses centros especializados para pessoas trans, nós temos 11 centros no país todo, e geralmente nas grandes cidades. Eu, que sou uma pessoa do interior, uma mulher trans do interior, quero um atendimento num local desse, eu passo por um processo assim que, se a gente tiver a cabeça muito fraca, a gente desiste, porque é de uma burocracia enorme. Né? E a gente tem a necessidade. Até porque a população trans no Brasil é uma população assim, em que o número do suicídio, como a Sara estava falando do relatório da ANTRA, tem crescido. O número dos suicídios de pessoas trans tem crescido, principalmente dos homens trans. Mas sabe por quê? Porque o sistema escrito com cis, C e S, o sistema heteronormativo impõe um padrão em nós, pessoas trans, no processo de insatisfação do nosso corpo, de tentar se encaixar nos padrões que a sociedade impõe, que a heteronormatividade impõe, a gente passa por um processo de automutilação enorme. E isso mexe com a gente assim, numa proporção desgovernada, porque é psicológico, é corpo, então tudo aquilo vai mexendo com as nossas emoções e a gente vai ficando assim, à flor da pele. Fora as outras manas que fazem a terapia hormonal por conta própria. A fulana toma o remédio tal, o resultado nela está muito bacana, então eu vou tomar porque se nela funcionou, em mim vai funcionar. E o próprio tratamento hormonal, ele também mexe muito com as nossas emoções, ele mexe muito com tudo. Então, assim, é um processo que vai mexendo e nós precisamos desse acompanhamento. É importante que a gente tenha esse acompanhamento com essa equipe multiprofissional, psicólogo, psiquiatra, com todos, com endócrino principalmente, porque a questão da terapia hormonal, cada corpo é um corpo e cada corpo reage de uma maneira diferente com o remédio. Né? Então, assim, E é negado. Tipo, Belém, que tem o ambulatório trans, que eles chamam, né? Mas quantas pessoas sabem, quantas mulheres trans e travestis e homens trans sabem da existência desse ambulatório trans?
na capital, dos serviços que são oferecidos e quando são oferecidos. Porque quando a gente está nas unidades básicas de saúde, e eu estou falando por experiência própria, quando nós estamos nas unidades básicas de saúde, o primeiro diz respeito ao nome social. Quando a gente entra com o médico, aí o médico fica naquela coisa assim do procurando contatos, porque assim, eles ainda falam em alta função, não é minha especialidade, eu não tenho contato, mas eu vou estar te encaminhando para um médico que tem um determinado que pode lhe ajudar mais do que eu, porque eu não estou apto a isso, aquele outro. Nós temos uma grande quantidade de médicos, mas parece que assim, a saúde trans não é algo que é novo, né? Não é algo assim do hoje, mas ainda assim as pessoas não fazem questão de se especializar para poder nos oferecer algo que eles fazem um juramento, né? Não deixa de fazer um juramento para poder executar. Então, assim, além da falta de serviços, a gente ainda tem a falta de profissionais, porque é pouco o número de profissionais que são especializados, e aí o que acontece? Os serviços que são oferecidos, a gente tem uma fila de espera enorme, né? A cirurgia de redesignação sexual. Nós temos somente 4 hospitais no Brasil que fazem essa cirurgia, justamente porque a quantidade de profissionais especializados, né? Então, por isso que a fila é enorme. E antes da cirurgia de redesignação, é feito um processo pré-operatório que dura 2 anos, justamente um acompanhamento com a equipe multidisciplinar, hormonoterapia, e também há um acompanhamento pós-operatório. Então, assim, entre a cirurgia, a gente tem o pré e o pós, o pré e o pós, que dura assim, em torno de 5 anos, contando com a fila de espera, né? E é oferecido pelo SUS? É oferecido pelo SUS. Mas olha para a gente que luta por muito tempo com o nosso corpo, por não entender que esse corpo é nosso, por não se achar confortável dentro desse corpo, esperar 5 anos para poder receber esse serviço é assim, tipo, 5 anos em 50. Né? Porque tudo demora e tudo mexe ainda mais conosco. Porque a gente fica ali o tempo todo à flor da pele, porque a gente quer, a gente quer, a gente quer. Né? Então, assim, o sistema de saúde, ele é assim como outros âmbitos da sociedade, dos sistemas em si, são muito falhos com a gente nesse sentido. Né? 4 hospitais que fazem redesignação sexual, 11 espaços ambulatórios trans para o atendimento de uma população que está crescendo, porque nós cansamos de ficar calados. A gente entendeu que a gente tem voz, nós queremos ter voz, e agora a gente está se vendo nos lugares que falavam que não nos pertenciam. Nós queremos estar ali. Né? E o processo do estar ali, ele é doloroso, porque a heteronormatividade impõe coisas assim, absurdas. Então, para a gente, eu vou usar a gente, o nós, é muito mais cômodo a gente permanecer no lugar marginalizado, porque ali, pelo menos, a gente tem os nossos. A gente não está só. A gente não está sozinho. Né? Então, assim, é muito complicado o quanto é falho, quanto é tudo um processo muito doloroso. E quando eu falo assim que eu sou uma pessoa privilegiada, que eu tenho os acessos, eu falo principalmente da minha família. Né? Eu tenho família, a minha família está comigo durante todo o processo. Né? Hoje eu sou a mulher que eu sou, forte do jeito que eu sou, eu devo muito à minha família. Mas eu passei por um processo de autoconhecimento que durante muito tempo tudo que eu queria era assumir. Porque eu estava cansada dos olhares, dos apontamentos, da violência. Eu particularmente nunca sofri a violência física, graças a Deus. Mas e as pessoas que sofrem, que cada vídeo que eu assisto, eu sempre me pergunto, e se fosse eu? Porque sempre são crimes com requintes de crueldade, porque parece assim que querem corrigir. Parece que nós somos errados o tempo todo e querem nos corrigir. E é impossível assistir qualquer vídeo de violência contra uma mulher trans, uma travesti, e não imaginar, e se fosse eu? Porque todas as vezes que eu saio, a minha mãe fica acordada na esperança de eu voltar para casa viva. Viva, porque a gente não sabe
uma coisa é a minha criação, outra coisa é a criação dos outros, e a gente não sabe como as pessoas vão reagir ao nos ver nos lugares. Porque quando as pessoas vêm tirar a nossa cara a pagode e a gente revida, quando não tem argumento, eles partem para a violência, que é para mostrar que são homens o suficiente, né? Então, assim, a sociedade como um todo e o sistema de saúde não seria diferente, porque é falha com a gente. É falha com a gente e, infelizmente, vai permanecer falha durante muito tempo, porque as pessoas não se propõem ao diálogo. As pessoas não se propõem ao diálogo. É muito mais fácil apontar o dedo para a gente e julgar e falar um monte de coisa, despejar insultos, do que tentar o diálogo. Porque se criou, se institucionalizou o que é ser uma pessoa trans, travesti, e aí a gente tem que seguir aquilo. E quando a gente não segue o que a sociedade impõe pra gente, quando a gente começa a romper com tudo, aí a sociedade começa a ficar estremecida e aí vai bombardeando, e a gente precisa ser muito forte. E nós precisaríamos de todo esse atendimento, de toda essa rede de apoio, e a gente não tem acesso a toda essa rede de apoio, porque o Brasil é o Brasil, infelizmente, e deixa a desejar na saúde, como em muitos outros aspectos, para a nossa população de mulheres trans, travestis e homens trans, né? Então, assim, é muito complicado ser uma mulher trans no país que mais mata travestis e transexuais no mundo. Nós somos o número um, né? Nesse primeiro semestre, nós tivemos um aumento de 39% em relação ao ano passado, com um total de 89 casos até o dia que eu vi o relatório. Né? E é assustador, porque eu sempre saio de casa pensando em si. Porque toda vez que eu saio, eu tenho os olhares de... Eu tenho a violência simbólica dos olhares, do cochicho, das piadinhas. E são coisas assim que também, de certa forma, desestrutura a gente, porque não é todo dia que a gente está forte, né? Não é todo dia que a gente se sente forte, né? E são coisas assim que mexem muito. Então, é muito difícil ser mulher trans no país que mais mata travestis e transexuais em todos os aspectos. A saúde, a educação falha com a gente, a saúde falha com a gente, as políticas públicas falham com a gente. E, às vezes, a gente acaba reproduzindo essas falhas e nós falhamos com nós mesmos, né? Então, assim, eu espero que a gente realmente entenda que a gente tem uma força incrível, que nós somos ainda mais incríveis juntos, que quando a gente se junta, realmente, a gente ganha força e ganha tamanho. E, porque nós somos água. Nós somos água. E, assim, nós podemos transformar muita coisa se a gente se unir, se a gente se juntar e todo mundo brigar por uma causa só, porque a nossa luta ela é a mesma, a nossa bandeira é uma só. Independente de qualquer coisa, a nossa bandeira é uma só. E assim, eu entendo que muitas precisaram morrer ou sofrer coisas horríveis para que hoje eu aqui tivesse nesse local de fala com essa fala, da mesma forma a Sara, que a partir de hoje vai ser uma inspiração para a vida, porque ela é uma mulher incrível, de uma força incrível, tamanha, e que responsabilidade a minha falar depois da Sara. Então, a minha contribuição é essa, e dizer que assim, o sistema de saúde, assim como muitos outros sistemas do nosso país, ele é muito falho com nós, pessoas trans, travestis, homens trans, né? E muito obrigada, e mais uma vez, Dandara, presente. Obrigada, Mirtelli. Foi muito, muito rica, né? Em toda essa fala, em toda essa construção. E falar que a gente começou essa mesa falando de respeito, né? E aí a gente termina ouvindo esse relato, né? E mostrando assim, o quanto que precisa ter esse respeito, muito mais além do que apenas um respeito, mas de ter esse local, esse ambiente que acolha, né? É muito fácil você julgar o outro, julgar conquistas que teve, sem você saber dessa trajetória,
quanto que tem essas violências, como é que anda essa saúde mental, né? Que por todo esse caminho, por todos esses, né, esse períodos da vida, estão em sofrimento. Né? E a gente olha para a expectativa de vida de uma mulher trans, de uma pessoa trans travesti, que é 35 anos. E quanto que isso é violento, isso é chocante pensar que 35 anos é a média da vida. Quanto que a gente ainda precisa muito caminhar, né? Caminhar por todos esses direitos, por todo esse momento de estar na vida, de estar conseguindo viver, e o simples sair de casa já é um risco. Quanto que a cada passo, quando você sai de casa, é um medo para quem fica e para quem está saindo. Então, quanto que a gente ainda precisa discutir, quanto que todas essas falas, elas são violentas, mas que a gente precisa ter um olhar para isso. É muito, muito significativo quando a gente pensa que estar num local privilegiado, né, pensar em todos os outros que já perderam a vida, mas é também olhar para isso e dizer assim, eu posso, consigo e vou continuar trilhando o meu caminho para continuar e ser essa pessoa que eu inspirar outros. Né? O quanto que eu saio daqui com esses dois exemplos, esses quatro exemplos que eu preciso me inspirar, né? Que eu preciso olhar, preciso seguir o trabalho, preciso dar voz para esse trabalho, e preciso chamar cada vez mais. E acho que é incrível tudo isso. Eu me arrepiei completamente aqui. Né? E vou passar quem quer. A Sara falou que quer complementar. Né? Então, fique à vontade. Cadê? Ok. Eu acho que são assim, algumas coisas, sabe, assim, te agradecer muito de novo, sabe, João? A gente ouviu assim, eu acho que talvez a proposição ou o propósito maior aqui seja a gente pensar assim, não pensem que é fácil para mim e para estarmos aqui, né? Porque, assim, somos duas mulheres trans, aspectos geracionais diferentes, e aí a gente, o Vladson iniciou falando muito de geração, de envelhecimento, então são aspectos diferenciados, e a gente tem uma responsabilidade imensa, que é dar conta da proposição dessas mulheres que foram silenciadas durante toda a vida. Então, a gente, assim, tá, a gente chegou aqui no mestrado, e aí, né? E aí, a gente denunciou, mas mestrado, o que você está propondo? Né? Doutorado, e aí? O que você vai fazer? Quer dizer, a coisa vai apertando, e vai apertando, porque a gente está em dinâmicas sociais que são muito maiores. Obviamente, isso é maravilhoso. Uma coisa que é interessante a gente talvez pensar aqui é que algumas vezes nós ouvimos dar voz, né? E aí eu vou trazer de novo a Espiva para falar aqui com a gente, né? Que ninguém dá voz a ninguém, porque a voz do sujeito já tem. A gente dá escuta. Né? O que eu estou escutando? Porque alguns sujeitos, inclusive, eles já estão gritando há muito tempo. Eu que sou avó, por exemplo, tive meu filho tirado de mim por 15 anos, que fui moradora de rua, mas que sou também reconhecida como cabeleireira de Elza Soares no Prêmio de Cantora do Milênio, ela ganhou o prêmio em Londres. Tudo isso junto, isso é a minha história. Agora, eu quero saber, você está preparado para ouvir a minha história de moradora de rua? Quando eu era moradora de rua? Ou você está preparado para ouvir depois que eu fiz 3 licenciaturas? Sou mestre em educação, e sou lá não sei o quê. Ai, é agora que você está preparado? Porque é isso. Cada fala que foi feita aqui, assim, a gente precisa potencializar o que está sendo dito e por quem está sendo dito. E aí tem as questões, né? Que estamos aqui de novo falando de trans, né? Porque é um lugar que precisa ser olhado. Precisa ser olhado, quem pode falar aqui,
né, por esse recorte. A gente está falando do lugar de fala, mas, ao mesmo tempo, de exclusão social. A gente está falando de uma fala da Micaele, que chega imersa de um monte de denúncias. E que, será que eu estou preparada para ouvir o que a Micaele está trazendo? Para poder ser propositivo? Ou eu também vou exigir dela que, além de todas as denúncias, ela também seja obrigada a fazer a função do Estado? Porque é isso, né? O que eu estou cobrando dessa mulher? Quer dizer, não basta ser a bicha preta que o Bruno é. Ele vai ter que ensinar o Estado como agir. Não, peraí aí, né? Cada um no seu tempo. E aí nós temos aqui diferentes sujeitos para poder cobrar isso. E aí preciso lembrar do estresse de minoria. O estresse de minoria, que é essa urgência desse corpo, que tem um acelerado aí, que dizem que a gente vive 35 anos. E dizem que a gente, por exemplo, só tem como lugar de possibilidade a prostituição. E diz que a gente não tem família. Ora, eu não tenho família, não tive família, não tive essa família que me desse esse acolhimento, mas a Anitta está aqui para provar que já existem famílias maravilhosas que estão falando: vem cá, meu amor, você é minha filha, e um beijo para quem ainda entendeu isso. Sabe? E a gente vai problematizar isso. A gente tem aqui outros recortes que vão todos sendo pensados e nos ajudando a pensar no acesso à educação, né, como um mito, porque a gente parece que também aceita todo mundo aí da educação, né? Existe escola para todos, existe até você cometer um erro de português. Porque lá na sua aula de gramática, do sétimo ano, do sexto ano, e eu posso falar porque sou professora de ensino fundamental com muito orgulho, em vez de você estar prestando atenção na gramática, tinha um coleguinha enfiando o dedo no seu ouvido e chamando você de preto do pelo duro. Ou estava outro lá, puxando um pedaço do seu cabelo e chamando de viadinho. Ora, a gente vai esquecer toda essa estrutura, né? Vai nos colocando nessas condições de sobrevivência, preconceito, violação, e o Brasil, né? Que a gente não sabe aí, a gente não tem o número exato, mas seria entre 46% e 54% o ocupante das mortes trans do mundo. E aí a gente pode falar, talvez, de várias outras coisas, mas trazer possibilidades, entre elas, a educação. E aí eu coloquei algumas coisas numa linha do tempo da educação para que a gente possa pensar naquela professora lá no interior, mas que está acessando aqui essa rede agora pelo Facebook, e essa professora possa organizar o nome do aluno dela lá no registro do ensino fundamental. É um aluno trans, aí tem uma dificuldade. Então, uma linha do tempo aqui que pode ajudá-la. Essa conversa com essa enfermeira, com esse enfermeiro, eu fiz uma overdose enquanto usuário de cocaína e crack, e nessa overdose, que foi o que me levou para a rua, eu me lembro que no coma a enfermeira falava: quando é que esse viado vai morrer para desocupar o trecho para alguém que preste, para um pai de família? E esqueci o que ia falar. Porque desocupar o trecho. De repente a gente está falando de respirador. Você acha mesmo, aos 45 anos de idade, sendo avó, eu precisar de um respirador no SUS? Alguém vai me dar? A gente está inflamando por dentro as melhores pessoas que existem no mundo. E talvez algumas delas estejam aqui nessa live. Acho que é a gente olhar para tudo isso e ouvir de fato todo esse relato. Essas lágrimas, elas não vêm de um local que não tenha
violência, que não tem sofrimento, ela vem deste local, né? E ela precisa que alcance todos, todas, todos que possam entender e acompanhar para ouvir mais sobre essas coisas, se interar, se especializar, né? Para que isso comece a diminuir e a gente comece a ter mais espaços de acolhimento, de respeito. Uma simples palavra, ela machuca muito. Na verdade, não é simples. Eu tenho uma pergunta aqui, né, do Miltinho Ribeiro. Sobre essa última fala do Bruno, como é que ele enxerga potências de radicalização das políticas LGBT se existem poucas candidaturas? Se as políticas se pautam em dimensões liberais e se o legislativo não é o poder que mais tem contribuído para os direitos LGBT. Bom, eu acho que fica notório, claro, a gente não tem espaço dentro do poder legislativo. As poucas conquistas que o movimento LGBT conquistou nos últimos anos são bem recentes, assim, se a gente for colocar na ponta do lápis. Isso vem muito do judiciário, em algumas propostas do executivo, principalmente no campo da saúde, a questão dos ambulatórios para pessoas trans. Então, a gente acaba dependendo muito da sensibilidade do legislador ou da sensibilidade que o executivo tem para tocar essa pauta e isso é muito restrito, assim. Então, quando a gente vê dentro do cenário que a gente tem Bolsonaro, presidente da República, a gente não espera nada do executivo. Não tem como esperar que o executivo vá pautar demandas LGBT. Isso não existe, assim. Não existe essa perspectiva. Então, o que a gente tem que fazer é continuar se organizando. Eu acho que o movimento precisa começar a se organizar de maneira política. Eu acho que a gente precisa começar a se organizar dentro de políticos, inclusive, para reivindicar candidaturas LGBTs que pouquíssimas existem, como eu coloquei inicialmente, reivindicar que essas pautas sejam debatidas, colocadas em pautas. A gente vai ter, por exemplo, tem um espaço dentro da Câmara Legislativa aqui em Belém, e aí vai ser colocado o debate LGBT. E aí ninguém chama uma pessoa trans, uma lésbica para colocar isso em pauta, em debate. Não existe isso, gente. Eu cansei de participar de audiência na Câmara Municipal aqui em Belém sobre a questão de juventude, e não tem a juventude negra na Câmara, a juventude lésbica, trans. O movimento não está lá dentro debatendo essas pautas. O movimento não tem um movimento forte de juventude LGBT organizado dentro. Eu faço parte do PT, sou membro do Partido dos Trabalhadores, e eu reconheço que isso é uma falta dentro dos partidos, desses espaços organizados. E aí a gente, nacionalmente, é assim. Não é falar que Belém é desorganizado. É nacionalmente essa falta de organização dos movimentos. A gente tem pontualmente alguns debates, algumas pautas que são colocadas, alguns movimentos que reivindicam. Eu acho muito honrado, assim, louvar o trabalho que a OAB realiza através das comissões de igualdade racial, de combate à discriminação, mas isso ainda é muito restrito, assim, a alguns grupos que têm acesso a esses debates, de que chega esse debate. E aí a gente vai colocar, nas condições materiais, a população que está no Marajó está desassistida, porque não tem um judiciário ativo para te reivindicar. Por exemplo, se eu sofro homofobia em Souri, no Marajó, que é de onde eu venho, não vai ter como colocar, até tu vir em Belém para fazer a denúncia, todo o processo. Isso não existe, gente. A gente tem uma condição de faltos materiais. De acesso à justiça, ainda é muito complexo isso no Brasil, mesmo com as defensorias públicas, a gente não tem essa dificuldade de acesso aos meios judiciais. Assim, quem casa no Brasil? LGBT, eu sou casado no civil, assim, mas a gente sabe que o LGBT que vai construir a família padrão, bonitinha, branca, heteronormativa, é o viado branco do centro urbano. O viado do interior da periferia está tentando sobreviver, está tentando comer todo dia, que é difícil, porque não tem emprego, ele não consegue emprego. Então, quando era criança aqui no meu bairro, o viado era cabeleireiro, assim, então existia aquele estigma. E era um objetivo meu de vida, inclusive, não desmerecendo a profissão, que era uma coisa que eu gostaria de ter feito da minha vida,
muito influenciado pelo que eu via no, nos meios de comunicação, pelo que eu via nos filmes, na televisão, como o estereótipo da LGBT. Principalmente a LGBT negro da periferia, que não tem acesso à universidade. A universidade é muito restrita aos meios da classe média branca que acessa esse espaço. E aí, eu lembro de estar dentro de uma faculdade, no curso de Direito dentro da Amazônia, com um colega. Não tinha aluno indígena na minha faculdade, gente, na minha turma. Não tinha aluna trans dentro da minha turma de Direito na UFPA. Então, a gente tem que começar a reconhecer que ainda, mesmo com os avanços das pautas, dos debates, ainda é muito escasso, muito restrito a determinados grupos. As mulheres trans negras ainda estão sendo mortas nas periferias do Brasil à torto e à direita. Assim. Os índices não diminuem, pelo contrário. A gente tem um governo reacionário no Brasil que legitima a morte dessas pessoas. Inclusive, defende a morte dessas pessoas. Bolsonaro falou abertamente em rede de comunicação que ele defende que viadinho tem que levar porrada. E aí, eu cresci dentro de uma família cristã, evangélica, e minha mãe me batia para me ajeitar, para me consertar, porque eu era viadinho afeminado. Eu pegava porrada na escola porque eu era viadinho afeminado. Então, é muito que a Sara estava colocando ainda agora na sala dela. Esse lugar de dor que o negro, que é o LGBT, que a mulher vive no Brasil. Ainda é muito do silenciamento, da gente não conseguir realizar denúncias quando a gente sofre assédio. Eu era criança, eu ia na diretoria da escola e falar que eu sofria homofobia, isso era mesmo que nada, assim. Não existia uma iniciativa na escola. Eu chegava na coordenação pedagógica, a pedagoga ria, assim, na minha cara, sabe? Tipo, isso não existia. Eu lembro, eu reprovei e tal da série, porque eu sofri assédio de um grupo de colegas na escola que me batiam de segunda a segunda, assim, todo dia que eu ia pra escola, eu pegava porrada, aquele safanão na cabeça, levava beliscão na sala de aula, tinha um negócio que eles esquentavam a ponta da caneta no, na carteira da escola e encostavam em mim, assim, durante a aula. Isso, e os professores não faziam nada, não tinha uma iniciativa da parte da diretoria, da coordenação, porque a sociedade ainda não tem essa visão. A sociedade ainda não tem essa concepção de que isso é errado. Não, não era. Era uma brincadeira. A escola levava isso como brincadeira, a minha família levava isso como brincadeira, a sociedade, no geral, leva isso como uma forma de... Até que a gente é morto. Inclusive, eu já cheguei a presenciar situações de agressão de colegas LGBTs que praticamente foram mortos dentro da escola. E acho que é muito disso, assim. Então, a gente precisa começar a ter também um trabalho com a sociedade, conseguir furar essa bolha que a gente acaba restringindo muito aos nossos grupos. E acho que a internet ela é muito boa para isso. Eu fico muito feliz, assim, de viver uma sociedade e estar no momento da sociedade que a gente consegue debater essas coisas. Sobre a questão que o Miltinho colocou, acho que é muito do que eu acredito, assim. Me organizo em partido político, me organizo dentro de movimentos sociais, me organizo dentro da academia, me organizo dentro dos espaços que eu ocupo para reivindicar, para colocar o dedo na ferida. Dizer que as pessoas não estão ocupando esses espaços. Existem políticas de cotas há pouco mais, menos de 10 anos, assim, na Universidade Federal do Pará, de maneira ampla para atender de verdade a população negra. Mas ainda assim, boa parte da população negra da periferia de Belém ainda não está dentro da Universidade Federal do Pará, não está dentro do curso de Direito, não está nos cursos de Medicina, não está nesses espaços, gente. A gente precisa também perceber que não tinha alguma coisa na minha faculdade, no meu curso de Direito, não tinha aluno indígena, negro, praticamente nenhum dentro do meu curso, assim, dentro da minha turma. Se eu depois colocar a foto da minha formatura aqui em Direito, no UFPA, é basicamente dois alunos negros e o resto é tudo uma galera branca. Porque não é só colocar o negro também dentro da universidade, a pessoa trans dentro da universidade, através da política de cor, é garantir que ele consiga se formar. Porque a gente também entra na universidade e não consegue se formar. Ainda tem isso. A gente não consegue terminar a graduação. Dificilmente a gente consegue entrar na pós-graduação. Acho que é muito disso, assim. E aí a gente conseguir se organizar e começar a reivindicar nos espaços legislativos. Ocupar as plenárias das câmaras, debater, colocar o dedo na ferida. Dizer que os políticos são transfóbicos, são LGBTfóbicos, que as políticas públicas não nos contemplam. Que, inclusive, isso é feito
manuseados de uma forma que não contemple essas pessoas, que não contemplem as pessoas que vivem nos interiores, que vivem nas periferias, que já são marginalizadas, acumulam todas essas marginalizações. E aí acho que é isso, assim. Obrigado. O quanto que é rico, né, da gente ter que sair da bolha. A gente precisa sair dessa bolha, a gente precisa olhar para fora, a gente precisa conhecer tudo isso, porque olha a quantidade de coisa que ainda falta. Né? Olha as números existentes, né, e necessidades que a gente precisa. E isso começa quando a gente vai e escolhe essa bolha e começa olhar para essas feridas, né, começar a se levantar, a se posicionar. Né. A gente primeiro tem que pensar, né, o nosso agir é político, a nossa forma de falar é político. Né. É necessário que a gente se coloque politicamente e entenda isso. E perceba que toda a nossa constituição, enquanto ser, enquanto biologicamente falando, pessoa, ser humano, a gente já é político. Alguém tem alguma consideração finais para fazer? Eu já posso encerrar, deixo o convite para a Sempre tenho. Se a Daniela quiser falar. Sempre tenho consideração final. Acho que importantíssimas, inclusive. Deixa eu colocar o fone de ouvido. Convidar todo mundo que está aqui para coisas importantes. Que coisas importantes são essas? Peraí, coisa de professora. Ela se situa. Seguir a página da ANTRA, Associação de Pessoas Trans e Travestis. Importantíssimo. Por quê? Porque lá, atenção, quando eu não ouço o que os meus pares estão produzindo, eu sempre vou partir do princípio daquilo que eu estou produzindo. Então, se eu não produzir nada, eu acho que não está acontecendo nada. Então, primeiro, seguir a página da ANTRA para a gente poder falar, olha, não é tão esvaziado assim, não é tão absurdo, né? A UERJ é a pioneira nas cotas para pessoas negras. Isso tem 20 anos, foi implantado em 2001, ou seja, já então, aí, o que a gente precisa fazer é pensar por outros vieses, né? Essa legitimidade, se tem heteroidentificação, se não tem. São essas as nossas pautas atuais, inclusive com a UERJ. Acho que um segundo ponto é quem está produzindo o quê? E, geralmente, porque é assim, e aí aqui a gente pode lançar a mão de Ieda, a gente vai ver aqui o Bortolini, porque vai vir mais adiante, gente muito interessante, o Watson. A pessoa que está produzindo, ela está sempre produzindo. Ela está sempre produzindo algum desconforto. Todo mundo aqui é odiado em algum nível pelo movimento conservador. Bruno, então, deixa aí, preta. Acabou, bem. Né? Não tem chance de discutir com algumas frentes conservadoras. Né? Assim, a gente precisa pensar quem está produzindo o quê. E lembrar, aí eu trago a Butler e a... com dois conceitos muito importantes: citacionalidade e iterabilidade. A academia, ela só existe porque existe uma reprodução citacional. Ou seja, enquanto a gente não aprender a citar os textos da Sara, da Anitta, do Vladson, da Ieda, e aí eu não estou falando do Vladson solto, não, estou falando do Vladson, que é também um militante, que é também um homem gay, que é também um professor universitário. Você está entendendo? A gente não aprende. A Ieda, que não é só uma mulher que é lésbica, ou que é bi, ou que é tri, ou que é pan, ou eu não sei, confio que seja A também, A de assexuado, que todo mundo está nessa fase da pandemia. Então, assim, enquanto a gente não ir para essa prática de citacionalidade, e da iterabilidade, são esses dois conceitos, nos lembra, eu acho que a gente ainda está com um problema de ouvir quem está dizendo alguma coisa. E
eu quero cada dia mais fazer isso. A partir de agora, eu não quero mais falar só desses nomes que eu falei, eu citei vários aqui. Podia ter falado do Carrara, Sérgio Carrara, que é meu professor no IMS, eu sou aluno do Instituto de Medicina Social da UERJ. Podia ter falado do Fernando Pocai, que trabalha em envelhecimento, programa de educação da UERJ, e agora no programa de psicologia da UERJ, referência sobre envelhecimento LGBTI. Poderia, mas são nomes que já foram falados. Então, nos próximos, eu quero falar também do Bruno. Também. Quem é esse Bruno que você está colocando? O Júlio, a Simões e a Regina Fachini também, isso, lá de Santa Catarina, São Paulo. Regina Fachini. Regina Fachini, importantíssima. Tem uma obra que chama Sopa de Letrinhas. Todo mundo acha que é chegar e falar LGBTZ. Não é assim. Existe um movimento social organizado que está trabalhando com políticas públicas. Existe um movimento social desorganizado que está trazendo um monte de beleza também para a gente. E todos eles são válidos. Nenhum é mais válido que o outro e nenhum é menor que o outro. Então é isso. Nas minhas próximas falas, vou citar já agora João, vou trazer Bruno, vou trazer Badson, Mita. Vou falar que Nita é minha amiga, assim, do coração, crescemos juntos na mesma escola. Não vou dar essa mão beijada para o povo achar que eu sou mais velha que ela. Nós somos coleguinhas de escola, inclusive. E acho que vai ser assim. Obrigada por tudo, viu, gente? Eu queria fazer uma fala, inclusive, né, que foi colocada aqui pela Sara, sobre a gente também precisa lembrar, eu sempre fiz muita crítica aqui, mas eu acho que é importante a gente lembrar das pessoas que vieram antes da gente. A Sara estava falando sobre a UERJ ser pioneira, a gente teve a UNB também como pioneira na questão das políticas de cotas, a UFBA também agora, políticas de cotas para pessoas trans, e a UNEB também na Bahia. Então, a gente tem que lembrar muito, e acho que não quero que a minha fala seja entendida dessa forma, mas que veio muita gente antes da gente, e eu sou muito grato a essas pessoas. Se hoje eu estou aonde eu estou, se hoje eu consegui me formar numa universidade, se hoje eu sou filho das políticas de cotas que foram implantadas nos governos do PT e que foram implantadas a nível nacional... Eu acho que é fruto muito da luta das pessoas como a Sara, que foi a primeira trans a estar dentro da UERJ, dentro de uma universidade, estar ocupando os bancos da universidade. Eu lembro de uma fala de uma trans, que eu não recordo o nome agora, que ela falando sobre a luta que ela tinha nesses movimentos, mas é preciso também ressaltar a luta dessas mulheres que conseguiram subverter esses espaços de poder hegemônicos, brancos, heteronormativos, e conseguiram ocupar esses espaços para que a gente pudesse chegar com um pouco mais de tranquilidade para ocupar esse espaço posteriormente. E aí vem uma galera antes da gente, que lutou, que foi a primeira... Só, o ruim é isso, assim, a gente tem a Sara aqui viva, a primeira mulher trans a ocupar um banco de uma universidade da UERJ. A gente vai ter... Eu convivi com o primeiro indígena a formar na faculdade de Direito da UFPA. Eu acho absurdo uma faculdade de 110 anos ter o primeiro indígena formado em 2015. Então, a gente precisa conseguir ter essa noção de temporalidade. A gente vive num país com mais de 500 anos em que as coisas só foram conquistadas há 20 anos, há 10 anos. Eu cresci num mundo, num universo, onde não existia políticas de cotas na minha universidade para pessoas negras. Então, eu não tinha perspectiva de entrar numa universidade. Terminei o ensino médio sem essa perspectiva de entrar na universidade. Eu cresci num mundo em que eu não podia casar com quem eu queria, porque isso não era protegido por lei. Eu só vou poder casar mais recentemente a partir da reivindicação dos movimentos sociais, e isso é muito importante que seja dito. Não é nada dado, não é nada entregue. É muita luta, é muita gente que morreu para que eu pudesse conseguir ter esse direito. E eu acho que é muito lembrar de Dandara, lembrar das pessoas que morreram, que foram os mártires. Eu não quero ser um mártir, para deixar muito bem claro. Eu espero que a gente consiga avançar de uma forma que as pessoas não precisem morrer para conquistar os seus direitos.
Bom, eu gostaria de fazer uma fala a título de considerações finais. Lembrando que consideração final é sempre circunstancial. A gente nunca finaliza nada no sentido categórico e apodítico, ou seja, necessário e universal. Lembrando que universais não existem, né? Para citar o mesmo Foucault, com o qual eu trabalho como referência na filosofia e na antropologia. Então, eu gostaria de esclarecer um pouco qual é essa antropologia que eu faço, que é uma antropologia atravessada pela filosofia em diálogo com outras ciências humanas e sociais. Não é uma antropologia, portanto, que olha só para si, e nem uma antropologia que se fecha apenas nas considerações do pesquisador. A antropologia que eu faço é essa antropologia que se permite a crítica, o contraditório, que se permite o aprendizado e a reformulação, principalmente a partir da fala, e mais que isso, da existência potente dos sujeitos com os quais eu estou em contato. Porque é muito perverso você tomar o outro como objeto, tanto quanto também é questionável você considerar o outro como informante, porque na relação pesquisador-pesquisado você se coloca na posição de superioridade. Então, eu reconheço as minhas limitações. E aí, quando eu falo dessa antropologia que eu faço, é dessa na qual eu tenho a oportunidade, por exemplo, de participar de um espaço como esse, numa live em que eu encontro a Sara, em que eu tenho, por exemplo, a Nitaelle me orientando, o Bruno, que, enfim, com toda a sua beleza de juventude, reconhece suas limitações e que também está aprendendo agora, não só pelas leituras, mas com o movimento. E todos aqui temos uma militância, todos aqui temos uma relação com a academia que não é só uma relação teorética, livresca, uma relação na qual você apenas se apropria dos livros e conceitos, como disse a Sara, para você citar como se fosse rádio quebrado, grandes autores da literatura universal, da filosofia europeia, ou então até os grandes nomes da nossa antropologia brasileira, mesmo dentro do nosso campo das relações de gênero e sexualidade, que já são nomes conhecidos. A Sara disse que é importante, então, a gente se autorreferenciar, e essa fala dela é uma fala que assim, me provoca muita, muita emoção, porque quando eu lembro, por exemplo, da defesa da minha tese, das patadas que eu levei na banca, porque eu não fiz uma tese que reproduzia o modelo de universalidade da antropologia, e olha que a antropologia prega o relativismo, eu fico pensando que nós ainda temos muito que superar daquele complexo de vira-lata, como diz o Jessé Souza, no qual a gente acha que a gente não é capaz. Esse espaço aqui me mostra que todos nós temos lutas e enfrentamentos e somos capazes de chegar até aqui e dizer, gente, vamos construir hoje um entendimento mais ampliado do que seja a questão de gênero e sexualidade e a problemática LGBTQIA+, no nosso país, porque ela tem diversas colorações, ela tem diversas nuances, diversas matizes, que não dá para fechar tanto numa abstração identitária. A gente sabe que, como a Regina Facchini bem ensina, isso foi referenciado aqui tanto pelo Bruno quanto pela Sara, né? Essa profusão de letras não quer dizer necessariamente que se tratem de identidades monolíticas, fechadas e que não enfrentem uma dialética, né? A gente está num movimento cada vez mais difícil de entender essa problemática, porque essas identidades elas cobram cada vez mais que a gente seja menos metafísico e mais microfísico no nosso enfrentamento com essas questões. Eu também gostaria de dizer, agradecendo, né, a presença de todos, que como professor da Universidade do Estado, eu tenho no campo da filosofia, que sempre foi muito europeia, né, muito branca, burguesa, entre aspas, civilizada, eu tenho possibilitado diálogos com
outras modalidades de pensamento no campo da filosofia, como, por exemplo, a filosofia latino-americana, a filosofia africana, e até mesmo o retorno da filosofia oriental, que a gente apaga como se não fosse filosofia, porque, para nós, a razão nasceu na Grécia Antiga, com Tales de Mileto, portanto, a filosofia seria eminentemente ou exclusivamente europeia. Né? E, nesse aspecto, quando eu, por exemplo, optei em abrir uma frente na minha carreira na pós-graduação como orientador, eu decidi fazer minha escolha. Né? Dentro da minha opção, eu fiz uma decisão. Que decisão? Trazer para o mestrado alunos do interior do estado, negros, gays, trans, que a academia não privilegia. A gente está no momento em que, mais do que nunca, para esquecer essas pequenas competições teóricas de quem sabe mais, da minha referência, que é a referência mais antiga ou a mais recente, a gente está num momento em que, mais do que nunca, distantes, nós temos que estar unidos. Né? A expressão "ela que lute" é uma expressão que pode ter várias conotações, mas cada um de nós lutamos e chegamos até aqui sem esquecer que nós subimos em ombros de gigantes, como disse o Bruno, mas também que nós estamos em ciranda, segurando as mãos uns dos outros, como disse a Sara. Nesse sentido, eu gostaria mais uma vez de dizer, Ieda, meu muito obrigado. Eu agradeço a organização inteira, através de ti, por esse convite que se traduziu hoje nessa noite de debate, de dialética, né? E também de afirmação potente do que nós somos dentro da nossa sociedade, que é uma sociedade cuja cultura machista, homofóbica, nos apaga, e que, se a gente não conseguir galgar alguns espaços através de títulos ou até mesmo através de renda, a gente nunca vai ser respeitado. E isso é cruel, porque a gente tem que provar cada vez mais para nós mesmos que nós somos bons. E a gente não precisa disso dentro do movimento, a gente não precisa disso dentro dos colegas que fazem essa pesquisa na academia. A gente precisa de coalizão e não de divisão. Existe uma diferença entre o termo símbolo e diabolum. Diabolum é o que divide e símbolum é o que une. Nós temos que ser simbólicos e potentes nesse sentido. Obrigado, Sara, pelas considerações. Você me fez, então, abrir outras frentes de reflexão. Com certeza eu vou te chamar no privado depois para a gente trocar um contato, para a gente ampliar as nossas forças, né? E se conhecer melhor nesse sentido da produção acadêmica e se referenciar. Pode ter certeza que você vai entrar na dissertação da Anita L, que é me orientando, a quem também eu agradeço aqui. Bruno, muito obrigado. Obrigado a todos. Foi um prazer estar aqui hoje com vocês. Viu? Um beijão. Antes de passar para considerações finais da Anita L, não esquecendo de você, eu vou fazer só ler uma ponderação, né, e passar a palavra para a Sara. Né. Marcos Garcia falou: tem observado neste momento de pandemia e crise econômica algumas ações ou articulações vindas de grupos de LGBTQIA+, sendo financiado por um governo fascista e anti-LGBTQIA+, que utiliza deste fato para sua promoção sobre questões que são abolidas por esse governo. Isso ocasiona uma fragilidade e perda de legitimidade dos grupos de movimento LGBTQIA+. Tenho medo da perda de identidade do movimento num momento que precisamos nos articular contra os retrocessos e perdas de direitos e espaços no campo da educação, saúde e na política, e ainda no próprio movimento LGBTQIA+. Marcos Garcia, eu vou chamar a sua atenção para algumas coisas que você traz muito no campo de reiterar o que a gente vem praticando há algum tempo. Os textos que eu estou colocando aqui, a Ieda disse que vai colocar depois na live, nos comentários, acho que eles são muito importantes. A gente gravou muito agora há pouco um cara massa que chama Rogério Junqueira, ele vai explicar para a gente identidade e ideologia de gênero. Segundo viés
esse conservadorismo. O Rogério Junqueira, ele faz uma pesquisa imensa. E aí, tem uma live nossa, minha e do Rogério Junqueira, que você só se colocar, Rogério Junqueira, campanha, Sara York, e aí está lá no YouTube. Acho que é importantíssimo, primeiro, entender essa ideologia de gênero. Segundo, tem aspectos que vão corroborar para que isso chegue de um jeito ou de outro, fortalecendo certas vozes e destituindo outras vozes. E aí eu vou te convidar para uma outra live, uma que você vai colocar lá no YouTube. Sara York, Antônio Quinê, que é o tradutor de muitos textos de Lacan para o português. A gente fez uma live linda. Perdão. A gente fez uma live linda. E o Antônio Quinê, ele é o cara da psicanálise. E aí a gente tem essa conversa boa para conversar. Por que eu estou te chamando para entender tudo isso, Marcos Garcia? Ou para assistir tudo isso? Porque não é uma discussão fácil. Nada que a gente está dizendo aqui é fácil. A gente tenta trazer pontos. Por isso que é tão importante isso que Vladimir traz, né? De falar, ó, estamos juntos. Somos muito diferentes. As demandas são imensamente diferentes. Mas estamos juntos porque nós temos hoje no Brasil um inimigo comum. E aí, esse inimigo, ele vai falar de um homódio que está disfarçado de um homonacionalismo, o que eu tenho chamado de diversidade. Então, eu chamo meia dúzia de gays brancos que já ocupam posição de poder, e a gente pode falar aqui de vários gays que ocupam posição de poder na universidade, na política, em vários lugares. E aí eu digo a você, quantas travestis você conhece em posições de poder no Brasil? Na academia e na política, na cultura. E aí a gente não tem, são muito recentes. Então, existe assim, primeiro é colocar o pezinho para trás e dizer quem a gente está falando. É desse sujeito mesmo? Sabe? Ou eu estou fazendo aquilo que o cristianismo já faz alegres, que é trazer o pseudo-cristão. Não, eu sou muito bom. Estou, inclusive, trazendo a Bíblia para os indígenas. Olha como eu sou lindo. É isso que a gente está fazendo. Assim, é repensar a minha prática. O sujeito que está construindo uma rampa para o cadeirante, ele quer que o cadeirante suba. Ele não quer ir lá e subir primeiro e falar, eu que fiz a rampa. Não, existe um comprometimento Foucaultiano da ética de si. Então, a gente precisa lembrar que existe todas essas nuances que vão perpassar e que são acionadas por esses grupos ditos conservadores, né? E aqui eu não estou falando de gays brancos, não estou falando de algumas lésbicas, não estou falando disso, não. Estou falando de alguns gays brancos, algumas lésbicas, algumas travestis que são facilmente cooptadas por essa diversidade, por esse homonacionalismo, que não quer vir aqui discutir com a gente. Porque eu não quero, sabe assim, eu me sinto muito bem representada pelo que a Ieda está falando, pelo que Bruno traz, pelo que Vladson está dizendo, pelo que Nita trouxe. Me sinto representado. Eu quero saber, e os outros? Eu quero saber, e aquele cara que está tirando foto do lado da Maris? Esse me preocupa muito, porque ele está falando em meu nome. E aí eu pergunto, ele deve falar? É de um outro campo de discussão, porque se ele não fala, como é que a gente vai fazer com as políticas de HIV? Para o HIV, do PEP, né? Por exemplo. Mas se ele fala, eu também estou prontinha para chamar ele de fascistinha. Olha como é fácil eu pegar esse outro e demonizar ele da hora que eu quiser, do modo que eu quiser. E aí eu acho que muito dessa fala, dessa mesa que vem trazer a biopolítica e que foi muito dito aqui por todos, cada um ao seu modo, é dizer, existe um governo de si, existe um governo do outro. O quão ético eu estou sendo dentro de um governo, dentro de uma ética de si, para que eu não interrompa a vivência do outro com uma governabilidade, com uma governança, com um governo que eu acho que ele deveria ter. Que é isso? A velha discussão do jogar fora. É a política do cancelamento. É o cutucão do vou jogar meu lixo fora. Só que não tem fora, porque o planeta é redondo, está jogando dentro da casa. Né? Então a gente aciona vários dizeres, muita coisa acontecendo, e tudo isso a gente tenta colocar em palavras para fazer a vida ser útil.
Ah, isso é lindo demais, gente. Não é? Eu fico maluca. Fico maluquinha. Obrigado. Me parece você querendo fazer essas considerações finais. E então, Tal tá aqui. Primeiramente, mais uma vez, eu quero dizer que eu estou muito grata mesmo por esse momento e muito honrada também de ter partilhado desse momento com essas pessoas assim, incríveis, com essas falas maravilhosas e dizer que esses são momentos assim que devem ser repetidamente feitos, porque a quantidade de conteúdo, de informação, de troca de conhecimento, de autoconhecimento que a gente se propõe em um momento como esse, assim, é grandioso demais. E é incrível demais, é uma sensação, assim, incrível. Eu estou completamente apaixonada pela Sara, assim, demais, demais, demais. Eu já sou muito apaixonada pelo Vladice e pelo Bruno, né? Meu orientador queridíssimo e minha dupla do mestrado. Então, assim, eu tô apaixonada demais pela Sara. Demais, demais, demais. Vai ser referenciada, sim, na minha dissertação. E dizer que, assim, momentos como esses, eles são enriquecedores para nós, sem sombra nenhuma, pela oportunidade da fala, principalmente pela oportunidade da fala. Mas, assim, para quem está assistindo, para quem está participando também, assim, não deixa de ser um momento muito gratificante, justamente por conta dessa troca de tudo, de todos os sentimentos, de todo o conhecimento que a gente partilhou aqui. Eu estou imensamente feliz com esse momento. Professora Ieda e toda a equipe da organização, muito obrigada por terem me convidado. E eu tenho certeza que o evento começou com o pé direito, sem sombra de dúvida. Vai ser uma semana assim incrivelmente linda, né, em torno de todas as discussões que vocês vão propor. Muito obrigada mesmo. E dizer o seguinte, os nossos corpos sentem a necessidade de gritar. Então, que a gente una as nossas vozes e as nossas forças para gritarmos todos juntos. Porque, mais uma vez, nós somos que nem água. Quando a gente se junta, a gente fica grande e ganha força. Tá, meu? Muito obrigada e boa noite a todos. Então, finalizando, né, a gente, eu estou honradíssimo, muito mais do que honrado por ter participado. Foi tão em cima da hora que eu cheguei aqui, mas que foi muito rico tudo que eu ouvi, tudo que eu experienciei. Espero que para quem esteja vendo e acompanhando tenha sentido a mesma coisa que nós estamos sentindo. Né, que seja muito rico, que traga muito mais esses discursos, né, que vamos referenciar, sim, essas pessoas, todas elas que estão aqui, que é necessário, né, é preciso, né, a gente, é necessidade. Né, e agradecer muitíssimo, né, como a Anita Elia falou, né, esse é o começo, estamos começando essa semana. Então, se o começo já foi desse jeito, imaginem como é que vai ser o resto. Né? Então, agradeço muito essa oportunidade. Né? Agradeço todos que estão aqui. Sara, Bruno, Mitaeli, Vladirson, Ieda, a organização. Né? Que é muito, muito honrado esse espaço. Né? E que a gente precisa pensar muito mais, muito mais falas, muito mais pessoas, né? E cada vez mais, eu acho que é isso. Né? Se alguém tiver alguma finalização que comentar com algumas palavras, pode falar, senão vou declarar encerrada a mesa. Rapidinho, eu queria agradecer a minha madrinha de casamento pelo convite. Ieda maravilhosa! E eu queria dizer que fico muito grato, muito feliz por ela ter todo esse trabalho, toda essa consciência. Eu sei quanto foi difícil, a gente tem conversado bastante essa semana sobre a dificuldade de realizar esse espaço, de convocar essa galera. É um monte de gente bacana. O evento começa hoje, mas tem um monte de coisa para acontecer ainda.
continuem. Quem está assistindo, pode, os próximos dias todinhos aí pela frente, vai ter muita gente legal falando. Eu já sou da casa, né? Eu já fui bolsista da IEDA, e aí já conheço um pouco dessa trajetória aqui. E eu sei o quanto é difícil para a gente organizar esses espaços, o quanto é trabalhoso, o quanto é dificultoso. Eu queria agradecer muito a vocês, bolsistas, orientandos aí do trabalho, que estão realizando todo esse trabalho, porque é complicado, a gente demanda tempo, demanda sacrifício, e acho que é um pouco disso, assim. Muito obrigado. Para os próximos espaços, vou estar mediando no lugar aí do nosso amigo nas próximas meses. Então a gente vai se ver mais vezes. Obrigado, gente. Boa noite. Então, né, declaro encerrada essa mesa, né, espero que tenha sido muito rica, e estamos por aí, né, vamos, nos pesquisem, nos olhem, e é isso. Boa noite. Boa noite, só agora que eu posso falar. Eita, olha, já estou desidratada. Chamar minha equipe, meu povo, para a gente só juntarmos a vocês para encerrar essa mesa. Vou chamar as meninas, Carmen, Laila, Paula e Thales, para dizer o que eles querem dizer, porque já devem ter chorado. Laila está com o olho inchado, já deve ter chorado horrores, eu também. Sara, olha, não faz isso, mano. Não faça isso, meu Deus do céu. Se eu continuar chorando em todas as mesas, no outro simpósio eu só me acabava de chorar. Agora eu vou continuar chorando. Vou ouvir as minhas meninas e o Thales agora. Né? Porque elas estão só nos bastidores, mas é importante a gente trazer a fala delas, né? A percepção delas. A Laila é futura psicóloga também, viu, João? Assim como eu serei também futura psicóloga, né? Espero concluir este curso, não sei quando, mas vou. E aí vamos ouvir as meninas, e aí depois eu faço uma fala, até porque ainda estou aqui respirando devagar. Eu gostaria de agradecer a todos vocês que compuseram essa mesa hoje. O meu olho está pequenininho assim, já é uma dica para mim mesma nas próximas mesas, não fazer delineador, porque está tudo borrado. Eu fui ali rapidinho limpar, mas continua tudo borrado. E eu queria agradecer a todos vocês por essas experiências, por essas vivências, principalmente as meninas, a Anitta L e a Sara, por terem trazido, por terem compartilhado essa dor com a gente, o que vocês sofreram, o que vocês sofrem, para que cada vez mais nós possamos ter ciência e ajudar a combater toda essa discriminação, todos esses processos. Então, eu gostaria de agradecer a todos vocês. Não foi fácil, não vai ser fácil continuar, mas o prazer de poder oportunizar mais espaços assim é o que está nos movendo nesses dias. Eu fico muito feliz com o que a gente acabou de ver aqui. Desde as 6 horas, gente, iniciou o evento. E eu espero muito que continue assim, com falas muito fortes que foram trazidas até aqui e foram emocionantes de verdade. E vai acrescentar muito, como na minha formação como psicóloga, o João, nossa, foi incrível a mediação dele, parabéns. E eu espero que os próximos dias continuem assim também, que deu bastante trabalho conseguirmos organizar tudinho, alinhar datas, horários. Então, eu espero que dê tudo certo e continue sendo um evento grandioso. Muito obrigada também a Carmen, a professora, o Thales, que estiveram aí junto comigo na organização.
Só quero lembrar que eu vi um negócio passando lá atrás, um homem pelado. Aquela bem louca. Mário, não posso desver aquela cena, João. Me explica depois, tá? No inbox. Eu gostaria de agradecer todo Thales. Mundo. Eu gostaria de agradecer todo mundo que acompanhou aqui com a gente até agora. Agradecer essa mesa que levantou questões importantíssimas. Agradecer as meninas da organização, a Laila, a Carmen. Agradecer a professora pela oportunidade de estar aqui também participando. E gostaria de pedir para todo mundo continuar acompanhando, que assim como hoje nós tivemos discussões importantíssimas, nós vamos ter também até sábado. E é isso. Obrigado. Só dando uma prévia. Paula, cadê a Paula? Ah, desculpa, a Paula. Paula, pode falar. Cadê a Paula? E a Paula? Caiu? Tá. De novo. Ela tá aqui. Tô aqui. Paula? Não, bora tô falar, aqui. Mano. Tá me ouvindo? Sim. Oi. Sim. A Paula ela não é bolsista minha, né? Ela é amiga pessoal com a gente na construção, né, na organização desse evento. Pois é, eu sou antropóloga, sou formada em ciências sociais, tenho mestrado em antropologia pelo programa de pós-graduação em antropologia, trabalho com gênero, né, juventude, gênero, religiosidade, e fiquei muito feliz com a fala de todos vocês, lembrando que foi a antropologia que começou, que deu esse pontapé inicial para os estudos de gênero, para pensar gênero, né? Foram nós antropólogos que começamos, nós somos interdisciplinares, sim, nós estamos ali, tanto que a gente tem a bioantropologia, a gente trabalha com a filosofia, inclusive meu orientador foi um filósofo, e eu fiquei muito emocionada com a fala de vocês, eu agradeço a Ieda pela essa oportunidade, porque para mim também é mais um aprendizado, né, que vocês, cada vez que eu escuto vocês, porque nós, eu não sou LGBT, mas eu acho que o nosso papel é escutar vocês, escutar os marcadores e entender que os nossos processos, eles são de equidades. Cada um de nós temos os nossos marcadores e temos as nossas lutas. Então, eu agradeço a Ieda e eu acho que esse começo já foi assim, sensacional. E amanhã tem mais, que com certeza vai ser outra maravilha para a gente poder escutar e aprender. Então, continuem ligados, continuem participando. Grande beijo. E eu queria dar uma préviazinha aqui rápido e dizer para vocês que nós continuamos, reforçar que nós vamos continuar até o sábado e amanhã... Temos uma mesa assim que eu já prevejo choros, muitos choros. E essa mesa é Existências LGBTQIA+, Demandas e Especificidades em Saúde, Estigma, Discriminação e Violências em Debate. Então, todos vocês estão convidados para continuar assistindo essas lives. Espero que esteja sendo proveitoso. Obrigada, Carmen. Bom, a minha filha hoje falou comigo, né, a Catarina, e falou assim, mas mãe, você não para de trabalhar? Quando vai acabar esse teu trabalho? E eu fiquei sem uma resposta para ela, porque, na verdade, a gente organizar eventos presenciais, eles dão trabalho, mas a gente organizar um evento que não é presencial... me parece que isso fica, talvez, as dificuldades com as tecnologias, a possibilidade de não falar pessoalmente com as pessoas, enfim, né, presencialmente, parece que nos traz aí algumas barreiras a serem vencidas. Então, quem me conhece, né, como o Bruno, me conhece muito bem, na verdade, eu acho que a pessoa que mais me conhece aqui nesta mesa, porque viveu junto comigo, a gente...
nós somos amigos pessoais, já vivemos, já trabalhamos juntos, enfim, já realizamos coisas juntos. Então, ele sabe que a minha primeira morada, né, a minha primeira residência é a UFPA, e a minha segunda residência é a minha casa aqui na Miranda, na Pedreira, né, no bairro do Amor, no Samba do Amor. Mas, assim, eu não tinha resposta para dar para ela, porque eu disse assim, não, olha, a gente precisa fazer, e a gente está sempre fazendo. Né? A gente está sempre continuando construções, sejam lives, sob a forma de lives, quer sejam comunicando em evento, quer seja escrevendo capítulo do livro, que a gente deu uma empurrada bastante assim, para ajudar os lates de todo mundo nesse ano de pandemia. Mas, assim, eu acredito que todo o trabalho que deu, e aqui eu quero minimizar esse calor imenso de trabalhar, dizendo que a satisfação e toda a serotonina que a gente consegue liberar num momento como esse, de tanta afetividade, de tanto agigantamento das pessoas que nos trouxeram falas lindas, não só dos debatedores, mas o nosso moderador, o João, que a gente já está na lista com ele, que a gente já vai guardar o nome dele na nossa lista. Então, eu acredito que qualquer trabalho que a gente tenha, no sentido de no entendimento, na percepção de que nós estamos permitindo a construção de alguns espaços, porque não somos nós que estamos debatendo, mas sim a possibilidade dessas falas potentes, né, que foram trazidas aqui, né, embasadas na teoria e mesclando com as vivências, né, subjetividades, identidades e sofrimentos, nos dar a certeza de que não foi em vão esse trabalho. E ele é minimizado, o calor dele é minimizado, o trabalho, quando a gente consegue se energizar, se tornar mais leve, frente a tantos relatos fortes, que me desagou aqui, mas que doem, sem dúvida nenhuma, mas que a gente sabe que a gente tem gigantes, né? Mulheres gigantes, homens gigantes, trabalhando para que a gente possa dialogar e construir não só a saúde, né? Mas a territorialização como um todo de pessoas LGBT. Então, eu quero dizer agora, agradecer a minha equipe, a organização, a Laila, a Carmen, a Paula e o Thales, e também estender agradecimentos a quem não está organizando diretamente essa mesa, mas ao Daniel, que contribuiu conosco, enfim, nas postagens dos sites e tudo, a Bia, que hoje fui atrás dela pedir ajuda, que está sempre pronta a nos ajudar, que está... Daniel é bolsista do Rondon e a Bia Beatriz Magno, Beatriz Oliveira é bolsista do PET. Então, agradecer a essas pessoas e dizer que eu estou concluindo, nós estamos concluindo esse momento sem vontade de concluir. Na verdade, a gente queria ficar um pouco mais ouvindo todas essas pessoas aqui maravilhosas, né? Para mim é me sentir muito tranquila e muito em casa, e muito feliz por vocês terem construído esse espaço, né? Vocês terem contribuído com essa construção e nos ensinado tanto, né? Tenho certeza que para quem ouviu também foi de grande ensinamento. Então, a gente conclui e vai embora, mas a gente não quer, mas a gente vai continuar na vida, porque ela é para além de uma live, né? Ela atravessou essa live e temos mais outras lives. Eu só vou ler rapidinho aqui, fazendo uma merchandising das outras lives. Então, nós temos aqui, amanhã, a Carmen já falou, né? Ai, deixa eu só abrir o negócio aqui. Amanhã, que a Carmen já falou, que existências LGBTQIA+, e demandas e especificidades em saúde, dois pontos, estigma, discriminação e violências em debate, né? Nós vamos trazer a Bárbara, o Christian, o Everton, Kelvin, né, Milton e o Neymar Kiga. E amanhã, dia 21, às 18 horas. No
dia 22 temos subjetividades, corpos, silêncios e sofrimentos. Estigma, preconceito e impacto na saúde mental da população LGBTQI+. No dia 23, saúde da população LGBTQI+, processos educativos e normativas. Cenário de formação profissional e promoção de saúde. A Sara estava nessa mesa, mas por dificuldades de encaixar os horários dela, eu propus a ela que viesse para essa mesa dando este presente para vocês na conversa com esta mulher maravilhosa. No dia 24, nós temos Necro Bio Poder. Apavorada. Necro, oi? O que, cara? O que, Sara? Vou seguir tudo, Ieda, porque você está trazendo meu amado Alexandre Bortolini. O que eu posso fazer, pois gente? Pois é. Dia de natividade. Muita gente boa. Também. Pois é, vai ser linda essa mesa de Necro Bio Poder. A gente vai ter o Aiete Ezo, né? O Amadeu Lima, Bernardo Porto, Flávia Aide, Mariana Carvalho e Uriel Coelho. E, ao final, no sábado, para fechar com a chave mais do que dourada, avermelhada e arroseada, intersexualidade, transgeneridade, transexualidade e travestilidade, das vivências e do direito à acessibilidade às práticas em saúde. Então, já fiz a minha merchandising, quero dizer que... Sara, fala de novo amor, quem está nessa mesa, Ieda, por favor. Nessa última, vou falar. Vem com a gente, Sara. Já tem espaço para você. O Aiete Ezo, vou marcar todo mundo depois. Amadeu Lima, é antropólogo. Bernardo Porto é médico. Na mesa intersexo? Ah, desculpa, esse é Necro Bio Poder. Desculpa, intersexualidade. Artemisia Beil, minha amiga, né? Diogo de Souza Monteiro, é advogado. Luan Alex, é primo da Artemisia, é um homem trans. Artemisia é mulher trans, intersexo. Rafael Carmo, homem trans. Renata Taylor, mulher trans. Tamara Paulini, é psicóloga. Vou tentar talvez vou pedir assim. Você venha atrevida aqui, porque eu sei que tem uma composição, mas eu vou sugerir o nome de Amiel Vieira, porque é o maior nome da intersexualidade no Brasil. E a gente, e me ajuda, então, a conseguir essa pessoa? Tá bom. Apelo. Já está no zap da Laila. Você acabou com ela hoje. Ótimo. Vamos completar essa listagem aí. A gente aceita todas as informações, todas as ajudas possíveis de pessoas. Se a gente pudesse trazer 50 pessoas em cada uma mesa dessa para a gente discutir, mas enfim, as pessoas trabalham, encaixar horários é muito difícil. Quem dera a gente pudesse trazer muito mais pessoas. E eu que você precisar é só chamar. Oba! Olha lá! Eu vou chamar mesmo. Então, agora, para o final, as coisas do coração. Já agradeci a minha equipe. A Laila, ela faz muito sucesso, todo mundo pensa que ela é uma senhora, né? Mas ela é uma menina senhora. Né? Toda mesa, as pessoas falam do trato dela. Carmen também é maravilhosa. E... Carmen é professora, Ieda? Oi? A Carmen é professora, junto com você. Não entendi, desculpa. A Carmen é professora aí com você? Entendi. Agora está ouvindo? Perguntando, Carmen é professora também, não é? Sou eu. Não, eu não sou professora. Eu sou bolsista da professora Ieda. A Carmen é do PET, Medicina e Enfermagem. A Carmen, né, que você está falando? Isso. Sim.
Pois é, então, o que eu quero dizer é que sem vocês isso aqui não estaria acontecendo. Né? Então, os obrigados de vocês, eles são os nossos obrigados pela presença de vocês. Isso é muito real e muito enorme. Vocês não têm noção do quanto que é valioso a gente ter conseguido trazer vocês nessas mesas, nessa mesa e as demais pessoas nas outras mesas. Porque nesse momento de pandemia, me parece tudo mais difícil. E a gente da área de saúde, a gente sabe o quanto está... A gente pode não estar com Covid, mas qualquer adoecimento nosso, a gente fica desesperado porque os acessos à saúde estão muito difíceis. Né? Então, e o risco de você se contaminar. E as pessoas estão voltando a trabalhar e nesse nível de tensão todo que, né, densidade e complexidade de tudo é bastante complicado. Então, eu queria dizer ao João Vitor, novamente, que eu estava desesperada. 4 horas da tarde, quando a Laila e a Carmen disseram, professora, não temos a moderação, não foi confirmada. Eu disse, se virem. Não falei assim, eu disse, pelo amor de Deus, gente, precisamos resolver. E aí a Carmen correu atrás e conseguiu chegar no João, que eu disse, eu não estou acreditando que ele aceitou. E em cima da hora, sim, aceitou. Obrigada, João. Obrigada. Não desapareça mais da minha vida. Por favor, te peço, aliás, da nossa vida, do Pet do Rondon. Tá? Muito obrigada. Oi, Sara. Dando tchau, beijo, obrigado a todo mundo. Ah, pois é, tchau, gente. Então, Bruno, meu querido, de novo me fez chorar na história do casamento, né? Vladson, muito obrigada por vir, finalmente a gente se conheceu. Nitaele, meu amor, obrigada, como sempre. Nitaele vai estar moderando uma outra mesa e o Bruno também, vão continuar conosco. E Sara, por fim, obrigada, mana, por a gente ter se encontrado naquele dia, lá naquele evento, e que a gente se encontre mais presencialmente para a gente se abraçar. Né? Se as pessoas ficaram felizes em te ver falando aqui, somente por aqui elas não têm noção do que é estar perto de você e te ouvir falar. Eu sei, porque eu vi já. Então, gente, toda a nossa gratidão por esse momento de aprendizado, de sensibilização, e que realmente as pessoas tenham entendido, percebido para posteriores reflexões, que todos aqueles que não queriam ouvir precisam ouvir. Então, nossa gratidão por hoje. A Carmen, para de chorar, Carmen. Tá? E amanhã a gente está voltando às 18 horas, Sara. Não desapareça da nossa vida. Larson, não desapareça, João Vitor, Nitaele. Bruno não tem como desaparecer, não tem jeito. A gente ainda vai festejar o ano de aniversário 2 anos. Tá bom, gente? Muito obrigada por hoje, apenas. A gente continua falando pelo Zap, tá? Por enquanto. Um beijo grande, obrigada. Obrigada, obrigada, obrigada. Pode concluir, Thales.